Hashtag deu certo. Trovão, troquei a conexão do Wi-Fi, tô sem a luz de apoio agora. Melhorou ou ainda tá ruim? Se tiver Não. ruim, a gente tenta outro dia. Agora tá melhor. Agora tá melhor. Agora sim. Agora fiz uma hashtag rapidinho na internet aí, volta a bater. É, que bom. Mudou o cenário, perdeu um pouco da qualidade aqui, mas tá dando para ouvir bem aí? Não, tá perfeito agora. Agora ficou perfeito. Graças vamos a Deus. Vamos lá, vamos tentar. Nós paramos no texto de Daniel 9, 27, não foi? Isso. Eu quero pedir desculpa a você que está ouvindo aí. É, precisei trocar a conexão do Wi-Fi para conseguir falar com vocês. Posso reler o texto de novo para a gente reconectar a ideia? Pode. Daniel capítulo 9, versículo 27, deixa eu fazer aqui algumas considerações. Quando a gente trabalha escatologia bíblica, tem uma questão que é muito desafiadora, que é a seguinte: escatologia não é histórica, escatologia é interpretativa. Quando a gente fala, por exemplo, sobre o livro de Atos dos Apóstolos, é histórico. A gente sabe o ano que aconteceu, o contexto da época. Quando nós falamos, por exemplo, sobre o livro dos reis de Israel, é histórico. A gente tem um ano, o profeta que foi contemporâneo daquele rei. Mas quando nós falamos sobre a questão da escatologia bíblica, o próprio nome escatologia já diz os acontecimentos das coisas futuras, é aquilo que ainda não aconteceu, então é aquilo que ainda vai acontecer. Por causa disso, há um desafio muito grande nessa questão da interpretação. Porque talvez eu possa pensar de um jeito, uma outra pessoa pensar de um outro jeito, e por causa dessa divergência interpretativa, às vezes várias linhas teológicas se formam dentro da escatologia. É por isso, por exemplo, que existe, por exemplo, sobre a questão da grande tribulação, o pré-tribulacionismo, que é a ideia de que Cristo vem antes da grande tribulação, o pós-tribulacionismo, que é a ideia de que Cristo vem depois da grande tribulação, e o mesotribulacionismo, que é a ideia que Jesus vem no meio da grande tribulação, naquele período ali divisório dos 3 anos e meio que nós chamamos de tribulação e de grande tribulação. Então, escatologia tem esse desafio. A forma mais saudável que a maioria das pessoas que estudam escatologia consideram para nós entendermos a escatologia bíblica, é entendermos a escatologia bíblica a partir das 70 semanas de Daniel. É por isso que nós colocamos como título dessa live as 70 semanas de Daniel e o governo do anticristo, e como subtítulo da live colocamos a questão da marca da besta, da grande tribulação, se Cristo vem antes ou depois, o que a Bíblia fala sobre o anticristo, quanto tempo ainda resta para isso acontecer. Então, eu penso que é interessante a gente entender a escatologia bíblica a partir das 70 semanas de Daniel. Por isso, eu gostaria de ler com vocês, aí, mais uma vez, para a gente reconectar o raciocínio, esse texto aí de Daniel, capítulo 9, versículo 24. Daniel, capítulo 9, versículo 24. Está escrito assim: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade para fazer cessar a transgressão, dar fim aos pecados, expiar a iniquidade, trazer a justiça eterna, selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. Agora, versículo 25. Saiba e entenda, desde a saída da saída da ordem para restaurar e para reedificar a cidade, vírgula, até o ungido, algumas versões dizem até o Messias, vírgula, o príncipe, vírgula. Aí entra dois blocos de semanas, 7 semanas e 62 semanas. Então, olhe para cá, repare isso daqui. Tem você que está me assistindo aí, você que está na sua anotação, atente-se para isso daqui. Daniel, ele está vendo, de acordo com a revelação que está sendo concedida a ele, um bloco de 70 semanas. E o que Deus está dizendo é o seguinte: ó, 70 semanas estão determinadas para o seu povo. Então, o primeiro ponto que a gente tem que entender aqui é que as 70 semanas, elas não são para nenhum outro povo, a não ser para Israel. Então, uma chave para a gente entender as 70 semanas é isso. As 70 semanas são para Israel. E é por isso que Israel é o relógio profético de Deus para a escatologia bíblica.
É por isso que qualquer acontecimento anormal que ocorre em Israel, logo o mundo todo se pergunta o que é que isso tem a ver com a volta de Cristo. Porque Israel é o relógio para o tempo da escatologia, para o tempo do fim. Só que o que a Bíblia diz aqui é o seguinte: 70 semanas estão determinadas para o seu povo e há algumas subdivisões de semanas. Versículo 25 diz: desde a saída da saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém. Existiram algumas saídas para Jerusalém. Por exemplo, nos dias de Zorobabel, nos dias de Esdras, nos dias de Neemias, que foi um movimento de retorno do exílio para Jerusalém. Só que a única saída que teve a missão de restaurar Jerusalém foi a saída de Neemias, que aconteceu no ano 444 a.C. Então teve a saída de Zorobabel, teve a saída de Esdras, teve a saída de Neemias, só que a única que teve a missão de restaurar Jerusalém foi no ano 444 a.C. Só que a profecia bíblica, atente-se para isso aqui, olha que interessante, versículo 25 diz: desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, vírgula, até o ungido, que é o Messias, vírgula, o príncipe, vírgula, aí entra dois blocos de semanas, 7 semanas e 62 semanas. Pastor Júnior Trovão já falou agora há pouco sobre essa questão aqui das semanas, que aqui não são semanas de dias, mas são semanas de anos. Então não são 7 vezes 7 dias que dá 49 dias, mas são 7 vezes 7 anos que dá 49 anos. E existem alguns blocos de subdivisões aqui. Primeiro bloco de semanas são 7 semanas, ou seja, 49 anos. Aí existe aqui a subdivisão da saída para restaurar e para edificar Jerusalém. Os muros foram reconstruídos em 52 dias nos dias de Neemias. Só que o tempo que levou ali para a restauração completa da cidade, curiosamente, foram 49 anos. 52 dias foi o tempo de restauração dos muros em toda a cidade. Só que teve o templo para ser restaurado, teve as cidades para ser restauradas, as partes da cidade interna. Toda essa restauração levou-se, curiosamente, 49 anos, que justamente esse primeiro bloco aí de semanas, de 7 vezes 7, 7 semanas, que são 49 semanas. Então, a primeira parte da profecia se cumpriu desde a saída para restaurar e para edificar Jerusalém. Aí tem uma segunda parte que é até o ungido, que aí é o Messias. Tem uma coisa interessante aqui, que se você pegar o tempo em que Jerusalém foi concluída a restauração da cidade, que foi num período de Páscoa, e se você pega essas 62 semanas de anos e coloca dentro dessa sequência cronológica aqui, vai bater a Páscoa do ano 29 d.C. O primeiro bloco de semanas são de 7 semanas, o segundo são de 62 semanas. Se você pega essas 62 semanas dessa segunda subdivisão, batendo a data em que foi inaugurada a cidade, chega na Páscoa do ano 29 d.C. Pastor Júnior Trovão sabe muito bem que nós temos um erro de cálculo no ano Domini, que é considerado o ano antes e depois de Cristo. No ano 754 d.C. foi organizado aquilo que nós conhecemos como calendário romano. Então foram refeitos os cálculos de anos para saber qual foi o ano antes de Cristo e o ano depois de Cristo, o ano exato do nascimento de Cristo. Existiu um monge chamado Dionísios, que ele fez um erro de cálculo errado, e a história comprova isso, e ele atrasou entre 6 a 4 anos o tempo do nascimento de Cristo. A grande prova disso é que o rei Herodes o Grande, que soube do nascimento de Cristo, que conheceu os magos quando eles estavam indo para o nascimento de Jesus, sendo guiados pela estrela, é um outro contexto que tem também as suas polêmicas, mas o rei Herodes o Grande ali, que foi o rei que conheceu os magos, ele morreu no ano 4 antes de Cristo, e quando Cristo nasceu, ele já era vivo. Ele morreu no ano 4 antes de Cristo. Então, a grande possibilidade é que, na verdade, Cristo nasceu no ano 4 antes de Cristo, dentro do nosso calendário romano. Nós temos uma data para a morte de Cristo, que foi a época da Páscoa. E, curiosamente, quando nós pegamos esse segundo bloco de semanas, que são 62 semanas, depois das primeiras 7 semanas, que foi
a saída para restaurar e edificar a cidade. As outras 62 semanas, quando nós pegamos a Páscoa que iniciou e chegamos nesse final exato da cronologia dessas últimas 62 semanas, nós chegamos em uma data que é 10 de março de 29 d.C. Você que está assistindo a live aí, anote isso. 10 de março de 29 d.C. Curiosamente, sabe o que aconteceu no dia 10 de março depois de Cristo? Aconteceu a entrada triunfal, pastor Júnior Trovão, dentro da cronologia bíblica. E a gente consegue ter esse cálculo por causa da Páscoa judaica daquele ano, onde aconteceu o período da crucificação de Cristo. O que é interessante aqui é o seguinte, para a gente construir esse raciocínio, as últimas 62 semanas desse segundo bloco, que na verdade é a 69ª semana, porque primeiro vem 7, depois vem 62, e na verdade essas 62 aqui, elas são mais 7, porque as 7 vieram no início. Então, o final dessa 69ª semana aconteceu cronologicamente no dia 10 de março do ano 29. E o que aconteceu nesse dia? Entrada triunfal, quando Jesus olha para Jerusalém, Jesus diz o seguinte: Jerusalém, Jerusalém, como eu quis ajuntar vocês como uma galinha junta os seus filhotes, ajunta os seus pintinhos. Só que vocês rejeitaram os profetas, vocês rejeitaram todos os mensageiros que vieram até você. E Jesus usa ali uma expressão que é uma chave de sentença para Jerusalém. Jesus diz: passou o tempo da visitação. Passou o tempo da visitação. Agora, deixa eu reconectar esse raciocínio aqui com uma coisa. Você pega primeiro, começando em 44 depois de Cristo, 7 semanas, e depois 62 semanas. Essas 69 semanas, esses dois blocos de 7 e 62, ao todo essas 69 semanas, elas fecham em 10 de março de 29 depois de Cristo. O que é que inicia nesse período? Inicia esse período um tempo que Paulo chama da plenitude dos gentios. Romanos capítulo de número 11. Aquele texto que diz que o Senhor é a oliveira, só que os ramos originais foram tirados e então o jambuzeiro foi enxertado. Nós sabemos muito bem que esse jambuzeiro que é enxertado é a igreja, são os gentios. Ou seja, Israel sai do plano principal e a igreja, os gentios, entram no plano principal da oliveira. As 70 semanas não são para a igreja, as 70 semanas são para Israel. Então o que acontece? Paulo traz esse entendimento. Quando Cristo, no dia 10 de março, 29 d.C., na entrada triunfal, diz: passou o tempo da visitação. Como eu queria envolver vocês, ajuntar vocês, cuidar de vocês. Eu vim para vocês, só que vocês me rejeitaram. A Bíblia fala sobre isso. E porque Cristo foi rejeitado pelos judeus, a todos quanto o receberam foram chamados filhos de Deus. O que acontece ali? Quando a gente une o raciocínio bíblico da escatologia bíblica, finda ali a 69ª semana e inicia o período da plenitude dos gentios. Aí talvez alguém que está assistindo aí pergunte: Mateus, como que a gente entende então que primeiro tem 7 semanas, aí as outras 69 semanas são coladas com as 7 semanas? Só que falta uma semana para completar 70 semanas. Por que que essa 70ª semana ela é empurrada para frente e ela é desconecta disso? Será que Daniel não enxergou ou não sabia disso? Ou será que o plano de Deus foi perdido? Não, o plano de Deus não foi perdido. Só que para a gente entender isso daqui, a teologia tem uma terminologia que é chamada de teoria ou teoria de picos. Teologia ou teoria de picos. Por quê? Imagina, por exemplo, que você está andando perto de uma região serrana. A região que o pastor Júnior Trovão, por exemplo, mora, tem muitas serras dentro da Serra Catarinense. Aqui no Rio nós temos muitas serras, como, por exemplo, a região de Petrópolis, de Teresópolis. Quando você vê uma região serrana de longe, se você reparar, você vê várias montanhas em fileiras uma atrás da outra. Uma região serrana não é composta só de uma montanha, são várias montanhas. Mas quando você olha elas de longe, você vê todas elas quase sempre esverdeadas ou azuis, só que parece que elas estão coladas uma atrás da outra. A sensação que dá é que elas estão muito perto uma da outra. Sim. Mas se você subir em cima da primeira montanha, você vai ver que a distância para a segunda montanha é muito longa, é muito grande.
Só que quando você olhava lá de trás, você não conseguia ter uma noção de que, na verdade, elas não estavam uma atrás da outra em sequência, mas havia uma certa distância de uma para outra. Isso aqui é chamado de teologia de picos dentro da visão das 70 semanas de Daniel. Porque Daniel está vendo, e ele está vendo 7 semanas, 62 semanas e uma semana. Só que, na verdade, ele não consegue perceber que essa última semana ela está empurrada para um tempo do fim. Ela não está colada dentro das 7 e das 62 semanas. E aqui a gente precisa entender uma coisa que é extraordinária. Está dando para entender o raciocínio? Está muito complexo? Sim. Está legal? Aqui tem uma coisa extraordinária para eu já concluir aqui esse raciocínio sobre as 62 semanas, sobre as 70 semanas, para a gente voltar para o raciocínio conjunto, trocando ideias sobre isso daqui. Dentro desse pano de fundo histórico aqui sobre as 70 semanas. Paulo diz o seguinte, e às vezes nós esquecemos disso. Os ramos originais foram tirados, o jambuzeiro foi enxertado, e ele chama esse período de a plenitude dos gentios. O termo plenitude significa uma medida completa. Para a gente entender isso aqui na prática, imagina, por exemplo, você que está em casa, imagina que você tem aí uma jarra de água e um copo, e você começa a encher esse copo, a água vai descendo. Quando esse copo fica completamente cheio, ele fica pleno de água. Então, ele alcança aquilo que pode ser chamado de plenitude. É daí que vem a ideia de plenitude, uma medida completa. Então, na verdade, quando Paulo fala sobre a plenitude dos gentios, o que ele está dizendo é o seguinte, ó, Israel, porque rejeitou o Messias, foi tirado do plano principal, os gentios, a igreja, foi enxertado, esse jambuzeiro foi enxertado, há um tempo estabelecido por Deus, que já chega-se a quase 2000 anos, onde a medida completa dos salvos, que somente Deus sabe qual é, para o tempo específico da volta de Cristo, essa medida completa, um dia ela vai se concluir, vai chegar na medida completa, na plenitude dos gentios. Aí Paulo diz uma coisa que a gente dificilmente lê naquele texto. Paulo diz que os ramos originais foram tirados, a plenitude dos gentios entra nesse tempo porque o jambuzeiro foi enxertado, mas ele diz que haverá um tempo em que o jambuzeiro será tirado e os ramos originais voltarão para a oliveira. Guarde isso aqui. O jambuzeiro será tirado e os ramos originais voltarão para a oliveira. Quando é que a igreja vai ser tirada? No arrebatamento da igreja. Então, na verdade, quando a igreja é tirada, o que acontece? Israel volta para o plano principal. As 70 semanas não são para a igreja, são para quem? Para Israel. Quando Israel volta para o plano principal, o que, que acontece no relógio profético das 70 semanas de Daniel? Ele destrava novamente. Então, inicia-se a última semana, que é a 70ª semana. É por isso que a gente tem que entender uma coisa. Esses 7 anos aqui, que são os últimos 7 anos da 70ª semana, nesse período a igreja foi tirada. Onde é que a igreja está? Na eternidade com Cristo. É o que nós chamamos na teologia das bodas do Cordeiro. É o período em que acontece, então, a sequência de leitura. Vamos, então, voltar para Daniel, capítulo 9, versículo de número 25. Saiba e entenda, desde a saída e da ordem para restaurar e para edificar a cidade, vírgula, até ungido, vírgula, o príncipe, vírgula, 7 semanas e 62 semanas. As praças e as tranqueiras se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Versículo 26. Depois das 62 semanas, que vem depois das 7, então depois dessas 69 semanas, observe isso daqui, será ferido ou ungido. Observe bem isso daqui. Depois das 62 semanas, quando que as 62 semanas terminaram? Na entrada triunfal. O que, que aconteceu logo na sequência? Cristo foi crucificado. Cristo aqui é quem? Ungido. Será ferido. Algumas versões dizem, será cortado. Quando que isso aconteceu? No Calvário. Quando Cristo foi ferido. Quando Cristo foi crucificado. Será ferido, será cortado, ungido. E aí diz assim, então o povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade. É curioso, pastor Júnior, que o ungido aqui é o Messias. Só que esse príncipe que há de vir é o anticristo. Então, a Bíblia está fazendo aqui uma observação sobre o local de onde virá o anticristo. Isso aqui é muito interessante. O povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário. Quanto que a cidade e o santuário foram destruídos? Anos 70 depois de Cristo. O general Tito Flávio Vespasiano, quando ele entra em Jerusalém e destrói a cidade.
Quem é esse príncipe aqui, o anticristo? O que, que a Bíblia está dizendo? O povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade. Quem é esse príncipe? O anticristo. Então, em outras palavras, o que a Bíblia está dizendo é o seguinte: o povo da onde o anticristo virá que destruirá a cidade. Quem foi que destruiu a cidade? Os romanos. Então, a única referência bíblica de onde virá o anticristo está aqui. O anticristo tem que vir de Roma. Só que é extraordinário. Quem está aí anotando em casa, anote isso daqui, Daniel capítulo 9, versículo 26. A origem do anticristo tem que ser Roma. Só que tem duas coisas de nós entendermos isso daqui. Em primeiro lugar, Roma cidade. Em segundo lugar, quando a Bíblia fala sobre Roma, a Bíblia não está falando só sobre a cidade, mas está falando sobre o Império Romano. E aqui tem uma coisa interessante, porque o Império Romano foi o maior império que já existiu. Ele dominou o norte da África, o Oriente Médio, uma parte da Ásia e o continente europeu. Por exemplo, hoje, o atual território do Reino Unido era a província da Bretanha do Império Romano. A França era a província da Gália do Império Romano. Então, o que a Bíblia está dizendo é o seguinte: o anticristo virá de Roma. Só que a questão é, pode vir de Roma como cidade ou pode vir de Roma como império? Se vier de Roma como território do império, pode vir do norte da África, de Israel, Reino Unido, Gália, que é França, e aí há alguns comentários sobre a possibilidade até de ser o presidente francês. Já vamos falar sobre isso, Emmanuel Macron. Eu disse no início da live, escatologia a gente não pode afirmar nada. Escatologia não é histórico, é interpretativo. Mas o quebra-cabeça vai sendo montado e cenários vão sendo percebidos. Então, pode ser que venha tanto da cidade como do império. Concluindo, então, o meu raciocínio para a gente entrar nesse diálogo duplo. Aí o versículo 25 diz o seguinte: depois das 62 semanas, que é, na verdade, o final da 69ª, será ferido ungido, e o povo do príncipe que é de vir destruirá a cidade e o santuário. O seu fim será como uma inundação. Até o fim haverá guerras, e estão determinadas desolações. Aí versículo 27, para concluir a leitura: ele confirmará uma aliança com muitos por uma semana. 70ª semana, por 7 anos. Que período é esse? Tribulação e grande tribulação. Ele confirmará uma aliança com muitos. Mas na metade da semana, é por isso que há a divisão de 3 anos e meio entre tribulação e grande tribulação. Mas na metade da semana, ou seja, no que no cálculo de dias é 3 dias e meio dia. Terceiro meio-dia do quarto dia. Porque o quarto dia ele pega os 3 dias inteiros, metade do quarto dia, mais os últimos 3 dias. Então, na metade do quarto dia, aqui da sequência da leitura, que na verdade é 3 anos e meio, na metade dessa semana, ele diz que fará cessar a oferta de sacrifício de cereais. Fará cessar a oferta de sacrifício de cereais até a destruição determinada, que será determinada como assolador. Um último comentário para a gente voltar já ao diálogo junto. A Bíblia está dizendo aqui que ele fará cessar a oferta de cereais, a oferta de sacrifício. A oferta de sacrifício, ela tem que acontecer no templo. Que templo é esse? É o terceiro templo. Quando Paulo fala em 2 Tessalonicenses capítulo 2, ele fala sobre o anticristo, ele fala sobre esse templo, e ele diz que o anticristo se assentará no trono de Deus. Se assentará no trono de Deus. Trono é algo muito particular. Por exemplo, pastor Júnior, imagina que uma pessoa que nunca visitou a sua casa e ela vai pela primeira vez, ela já vai se assentar logo numa poltrona, talvez que possa existir, ou ela já vai abrir logo a geladeira da sua casa sem ter liberdade, sim ou não? Não. Por quê? Porque isso daí é coisa só de quem é dono. Somente o dono da casa que tem liberdade de sentar na poltrona que quiser, no local que quiser, abrir a geladeira, visitar os cômodos, porque isso é a liberdade de quem construiu, de quem se sente proprietário. A ideia que nós temos aqui é que se o anticristo ele tem essa autonomia, essa liberdade de se assentar no trono de Deus e fazer cessar a oferta de sacrifícios, é que ele se sente dono daquilo ali, dono desse terceiro templo que tem que ser construído em Jerusalém. Então, a grande possibilidade é que será o anticristo que vai reconstruir este terceiro templo em Jerusalém. Por quê? Porque ele só se assenta no trono de Deus na metade da semana. Então, só com 3 anos e meio. Então, imagina que dentro da visão pré-tribulacionista, que é a única que bate com as 70 semanas de Daniel,
para ele estar no terceiro ano e meio ali do período dessa última semana, Cristo já voltou há 3 anos e meio atrás, a igreja está nas bodas do Cordeiro, é tempo suficiente para ele construir o terceiro templo. E há aqui 2 fatores. Em primeiro lugar, imagina que se os judeus veem ele construir esse terceiro templo, lembrando que está tudo pronto em Israel para ser construído o terceiro templo, as ordens sacerdotais, as funções levíticas, tudo preparado, e só estão esperando o Messias, que nós sabemos que já veio, mas eles ainda estão esperando e sabemos que será o anticristo. Então, quando vem isso daí, esse terceiro templo é construído, os judeus não terão dúvidas que será o Messias que eles estão aguardando. A escatologia bíblica é uma coisa muito intensa, muito tremenda, e vamos lá, depois desse pano de fundo histórico, vamos abrir esse raciocínio legal. Agora é a sua vez de falar, eu já falei demais. Pastor Mateus, só para a gente sintetizar tudo que foi dito até agora, para que as pessoas que estão nos ouvindo compreendam. Então, as 70 semanas de Daniel, o início que deu, o período que deu início às 70 semanas de Daniel foi a reconstrução dada por, a ordem dada por Artaxerxes, né? A Neemias vinha a Jerusalém e reconstruir os muros. Então, para se ter uma ideia a nível escatológico, para se entender quando se começou a se cumprir e deu início às 70 semanas, então foi na reconstrução dos muros de Jerusalém, correto? Correto. O ano é 444 a.C. Sim. E ao período que chegou a 69ª semana de Daniel, foi no período em que Cristo entrou em Jerusalém, né, até a sua morte e ressurreição. Então, entrou no período da semana de número 69. Então, só para compreender, se depreenderam aí das 70 semanas, do início até a chegada do Messias, a entrada dele em Jerusalém, a sua morte e ascensão, ele foi tirado na sua ascensão da terra. Uhum. Então, só para compreender, até esse período, Deus usou o termo clonos, né? O tempo do clonos, o tempo do homem. Uhum. Né? Existem 2 tempos que a Bíblia menciona, que é o clonos, né? Que vem de uma cronologia, o tempo do homem, e o kairos, que é o tempo de Deus. Então, do início da semana, das 70 semanas, né? Até a chegada de Jesus, a sua morte e a sua ressurreição, Deus permitiu que se entrasse no cronos, não é isso? Uhum. Deus permitiu o clonos. Então, e a partir dali, parece que existe um hiato, né? um tempo, um espaço de tempo, né? Entra o kairos de Deus. Então, nesse período, é como o senhor disse, a igreja, como o jambuzeiro, foi enxertado, né, na oliveira. Então, nesse período aí, das 69 semanas, e falta mais uma para que se cumpra, então, pode-se dizer que nesse período das 69, e como só está faltando mais uma para se cumprir as 70 semanas de Daniel, então, há um kairos de Deus agora injetado, né, para que... Há um kairos, é o tempo que Paulo chama em Romanos 11 da plenitude dos gentios. É o tempo que nós estamos nele, é o tempo de salvação. É o tempo de salvação. Então, esse tempo agora do kairos, pelo acontecimento que a gente está vivendo agora, por tudo que está acontecendo, esse tempo, ele finda, né? Esse kairos, esse intervalo se finda, então, com o arrebatamento da igreja. A igreja, sim, é arrebatada, a igreja é tirada da terra, então, aí o relógio de Deus, que é Israel, ele volta a funcionar normalmente, porque como o texto foi lido, né? O senhor liu no início, as 70 semanas são designadas para Israel. Mas para que esse relógio volte a funcionar, então depende do arrebatamento da igreja? Sim, porque na verdade Israel só volta para o plano principal, de acordo com o que Paulo fala em Romanos capítulo 11, quando o jambuzeiro sai. E o jambuzeiro só sai quando a medida da plenitude dos gentios é completada. Então, quando a igreja sai, e nós sabemos que essa saída é o rapto, é o arrebatamento da igreja, quando a igreja sai, quando Israel volta, é que o relógio destrava. Tanto que você pega toda a sequência da escatologia, você tem quando a última semana termina, é quando Cristo vem com a igreja, batalha do Armagedon, e ali acontece o último período da história da humanidade, que nós chamamos do milênio. Pelo menos eu creio e entendo que o milênio é literal. Existem várias linhas teológicas,
aqueles que dizem que já estamos no milênio, que o milênio não é um tempo exato, mas é um tempo que começou com Cristo, vai até o arrebatamento, eu não vejo assim, a Bíblia não ensina assim. Tem aqueles que dizem que o milênio é uma linguagem figurada que nunca vai se cumprir, mas eu creio, biblicamente, mediante a revelação do Apocalipse, que o milênio é um tempo literal que se dá desse período final até a concretização que a Bíblia fala sobre o juízo final, quando céus e terras atuais não existirão mais, e novos céus e novas terras virão, e a nova Jerusalém descerá dos céus. Então, para que esse relógio destrave, a igreja tem que ser tirada. É um tempo que nós não sabemos quando será, sabemos que está muito próximo, porque os sinais se aproximam dia após dia, e sabemos que é o tempo que a Bíblia chama da plenitude do gentil, de acordo com Romanos capítulo 11. Agora, pastor Mateus, o tempo que nós estamos vivendo agora, nesse período, no Kairós de Deus, do que tange ao cumprimento da profecia, desse intervalo, né, das 69 até a última semana, esse cenário atual, esse cenário que a gente está vivendo agora, esse cenário de apostasia, inclusive a apostasia é um dos sinais, é uma das evidências que Cristo está voltando, né? E o mundo não pode se apostar porque nunca conheceu. O mundo já é apóstato, né? O mundo não pode se apostar porque nunca conheceu a verdade, mas a igreja em si, que conheceu a verdade, viveu a verdade. Então, o que a gente está vendo agora dentro da igreja, é a apostasia, o abandono da verdadeira fé, e o que a gente está vendo no cenário mundial, é o cenário perfeito, tanto para o arrebatamento, como para a chegada do anticristo? Sim. Na verdade, o mundo inteiro já está entrando numa zona de convergência para a preparação do governo do anticristo. Cada vez mais é percebido no mundo que é necessário uma liderança que possa coordenar todo mundo. Se fala muito sobre uma liderança mundial, sobre uma moeda mundial, sobre uma forma de se fazer comércio em todo mundo. Nesse período, por exemplo, da pandemia do coronavírus, a gente vê a desordem que está sendo. Você imagina, por exemplo, que a ONU está falando muito pouco nesse período, é mais a OMS. Só que, sim, por exemplo, o presidente norte-americano Donald Trump peita a OMS, e com razão dentro do que ele está falando. A China parece ter uma postura um pouco duvidosa acerca da transparência dela. A OMS brinda a China. Então, você vê todo esse cenário, é nítido que está precisando alguém para mediar o mundo. Precisa alguém que seja uma voz, que consiga trazer equilíbrio, sensatez, que consiga unificar a linguagem, o pensamento e a coordenação das decisões mundiais. Se o senhor me permite, tem algumas coisas na escatologia bíblica que estão se montando para o governo do anticristo de uma forma extraordinária. Por exemplo, o governo do anticristo é um governo que vai ter uma liderança. A Bíblia fala sobre duas bestas, a besta que sai da terra, a besta que sai do mar. Ali representa o anticristo e o falso profeta. O anticristo será uma autoridade política, o falso profeta será uma autoridade religiosa. O anticristo vai imitar em tudo o que Cristo fez. Cristo, sim, teve também uma autoridade religiosa que introduziu ele, que foi João Batista, que foi o último dos profetas do período da lei. O falso, sim, profeta será uma autoridade religiosa, que assim como João Batista introduziu Jesus, o falso profeta ele vai malignamente introduzir o anticristo. É uma autoridade religiosa introduzindo uma autoridade política que será a autoridade do anticristo. Tem algumas coisas aqui que são interessantes. Em primeiro lugar, esse período do governo do anticristo é um período que tem uma moeda só. No ano de 2015, eu visitei a Suécia e teve uma coisa que me assustou muito lá. A Suécia já é o primeiro país do mundo a abolir dinheiro em espécie. A Suécia já é o primeiro país do mundo a abolir dinheiro em espécie. Raramente você consegue comprar e vender com dinheiro ou com moedas. É tudo por meio de cartão, é tudo por meio eletrônico. Somente 3,5%, quase 4% da economia da Suécia hoje é moeda física. O resto é tudo moeda eletrônica. Então você já tem um país que consegue viver sem dinheiro em espécie. O que é isso? Já é uma mentalidade financeira do mundo sendo preparada para a mentalidade financeira do governo do anticristo. Há um outro detalhe interessante, e isso, embora seja assustador, é algo que nós temos que saber. Nós sabemos muito bem que existem dezenas e dezenas de meteoros, meteoritos, que passam constantemente próximo à órbita da Terra.
E há poucos anos atrás teve um que passou na Rússia, lembra? Que ele passou rasgando o céu com fogo, foi noticiado no mundo inteiro. Casas a milhares e milhares de quilômetros de distância tiveram vidraças quebradas. A terra sempre ela é ameaçada por uma possibilidade dessa. Há uma coisa interessante, que a NASA ela monitora constantemente todo o espaço sideral, tudo que faz parte não só do planeta Terra, mas da região que nós vivemos dentro da estrutura do que diz respeito ao mundo como um todo, não o mundo do planeta, mas ao mundo como um todo das galáxias, que diz uma coisa interessante, tem um cálculo e alguns dados que são fornecidos, mas tem um meteoro que já foi identificado que o nome dele é MN4 Apophis. MN4 Apophis. Ele tem algo em torno de 280 metros de diâmetro e ele viaja a uma velocidade de mais de 29 mil quilômetros por hora. Ele já foi identificado e foi feito um cálculo que se ele continuar na rota em que ele está, tem uma possibilidade que é remota, mas é existente, de que ele pode se chocar com a Terra em 2036. E de acordo com o tamanho dele, mais aproximadamente 280 metros de diâmetro e a velocidade que ele tem, já foi feito um cálculo que se ele se chocar com a Terra, ele tem o poder de destruir um terço do planeta Terra inteiro. Um meteoro, um terço do planeta Terra inteiro. João, no Apocalipse, naquilo que nós chamamos das sete taças da ira de Deus, ele enxergou uma estrela que ele chama de absinto, mas ele deu alguns detalhes dela. É uma estrela que vem pegando fogo, que se choca com a Terra e destrói um terço da Terra. As informações batem com o que a NASA fala atualmente. Mateus, pode ser essa a estrela que João viu? Pode, como não pode? João ele tem uma visão que ele não consegue trazer detalhes. Ele diz, é um absinto, é algo abstrato. É uma estrela que vem pegando fogo. Nós sabemos muito bem que meteoros são corpos celestes que pegam fogo e vêm e passam em direção à Terra. Então, são cenários que vão sendo montados, são coisas que vão aparecendo que cada vez mais nos evidenciam de que está perto o fim dos tempos, que as profecias bíblicas se cumprem. Quando você pega, por exemplo, Mateus capítulo 24, guerras. Mas sempre existiu guerras, Mateus, concordo com você. Mas antes do século 20 não tinha tantas guerras como existiu do século 20 para cá. Nunca tinha existido uma grande guerra mundial. Nunca tinha existido guerras como da proporção como teve no século 20. Então, você vê uma quantidade absurda aumentando de guerras, de terremotos, de pestes, de uma série de acontecimentos que Jesus falou em Mateus capítulo 24, que nos mostram que o tempo está perto, que a volta de Cristo está próxima, e nós vemos uma plataforma sendo montada para o governo do anticristo acontecer. Aleluia. Mateus, o cenário já está pronto. Sim. O cenário já está preparado, então, tá tanto pra, acredito, como para a volta de Jesus, é um sinal. O que está acontecendo dentro da igreja é um sinal para nós, para aqueles que estão em vigilância, aqueles que estão com a sua lamparina acesa, em constante vigilância, saber o período que está acontecendo com a igreja, a apostasia, a crescente forma da iniquidade, do pecado, o amor se esfriando, sinal para dentro da igreja e o cenário que está acontecendo no mundo. A gente sabe que isso é tanto serve para o mundo ver que o que a Bíblia, o que Jesus falou, o que os apóstolos falaram é real, concernente ao tempo do fim, para que eles saibam também, e é um cenário preparado também para a chegada do anticristo. Agora, lendo aqui 2 Tessalonicenses, no capítulo de número 2, aí Paulo diz assim, no capítulo 2, verso 6, e agora vós sabeis o que o detém, para que ao seu próprio tempo seja manifesto. Porque já o ministério da injustiça opera. Somente há um que agora o retém, até que do meio seja tirado. Verso 8. Então será revelado o iníquo. Pastor Mateus, tem dois pontos aqui interessantes. Sobre a manifestação, e o texto vai dizer, então será revelado. Ou seja, vai mostrar a verdadeira identidade. Então, existem pessoas que podem se manifestar sem saber quem é. Por exemplo, a pessoa está no meio de uma passeata e a pessoa faz um gesto, ou a pessoa
dá um grito, joga uma pedrada em alguém, ou ela dê um grito dizendo, estou aqui. Então as pessoas, ela pode ser manifesta, sua internet deu uma travadinha agora. Voltou? Voltou. Então ela pode se manifestar, alguém pode se manifestar no meio de uma passeata e você vê que ele se manifestou, mas você não sabe quem é. Mas o texto está dizendo que ele vai chegar um período que ele vai ser manifesto e vai chegar um outro período que ele vai ser revelado. Fazendo uma separação dessas duas palavras, manifestação e ser revelado. Você acha que hoje o anticristo, ele já pode estar no mundo, ele já pode ter se manifestado, mas ao mesmo tempo ele está em oculto, por as pessoas não saber de fato quem ele é? Ele pode mostrar um outro lado, até porque na grande tribulação, sabe que no período da falsa paz, ele não vai mostrar quem ele é. Uhum. Né? Ele vai se apresentar como uma pessoa boa, persuasiva, que trouxe a paz no mundo, cessou a guerra, o que ninguém conseguiu, ele vai conseguir. Mas hoje, antes da trombeta soar, é possível ele já estar no mundo manifesto sem ser revelado? Sim. O senhor falou muito bem sobre dois termos aí que eu acho extraordinário, obrigado por ter trago para a live eles, que é revelação e manifestação. A manifestação como anticristo, eu penso que ele se dá nesse final dessa falsa paz, a revelação se dá antes, mas a manifestação da natureza do anticristo se dá nesse período depois. Eu penso que há uma grande possibilidade do anticristo já existir entre nós. Dele já ser uma pessoa que está se especializando em várias áreas. Há algumas características do anticristo, né? É alguém que tem que entender muito de economia, é alguém que tem que entender muito da arte da liderança, porque vai ser um líder mundial, é alguém que tem que ser muito bem relacionável para que as potências mundiais consigam o enxergar como um líder, para que essas potências, essas lideranças aceitem estar debaixo da autoridade dele. O próprio Cristo, por exemplo, ele vive 30 anos e é com 30 anos que ele é batizado, então manifesta a sua visão, a sua missão, revela o seu propósito. O senhor falou uma coisa interessante comigo hoje à tarde sobre Cristo revela a sua missão, mas ele manifesta a sua missão na cruz. Essa ideia da revelação e da manifestação. Então, como o anticristo ele é uma cópia mal feita de Cristo, ele tenta imitar tudo a Deus, eu creio que ele, de algum modo, já está entre nós. Mas ele, como Paulo diz, é detido. Ele é detido no versículo 6. Agora vocês sabem que o que o detém é o próprio tempo até que ele seja manifestado. Olha como que se encaixa tudo. Que tempo é esse? É o tempo que a igreja sai, quando o Espírito Santo também levar a igreja até o noivo, que é Cristo. Quando a presença da igreja, que é esse sal, que ainda dá equilíbrio ao mundo, sai, aí sim o governo do anticristo, ele tem esse período de revelação, de manifestação. Eu creio que é algo que já está sendo montado e enraizado dentro da cultura do nosso tempo, sim. E até interessante trazendo essa questão do... Isso dá uma conotação profunda com a grande tribulação, a ideia da igreja como sal, porque você pode matar um animal agora, pastor Matheus, pode matar um animal agora e se não tiver tempo de resfriar a carne, congelar ela, você pode jogar o sal por cima da carne e ela vai ser preservada para não apodrecer. Então, dá-se a ideia que a igreja hoje, ela preserva. O mundo só não estragou ainda, de fato, totalmente porque a igreja sal ainda está na terra. Então, se dá a ideia que quando a igreja é arrebatada, a igreja, o mundo fica apodrecido, apodrecem seus pecados, porque aquilo que trazia não permitia que o mundo apodrecesse de vez, a igreja foi tirada. Então, é nessa hora que vem o juízo de Deus. Deixar bem claro para o povo aí que o povo tem medo, pastor, até mesmo da questão do anticristo, do falso profeta e do diabo estar se manifestando na terra no período da grande tribulação, mas como se não bastasse, não vai ser só eles. Não será só eles que vai estar trazendo juízo sobre a terra. Nesse intervalo, parece que de forma conjunta, Deus também traz juízo sobre a terra no período da grande tribulação? Sim, na verdade, é bodas do Cordeiro para a igreja e juízo sobre a humanidade, né? E Israel, por ter rejeitado o Messias, ele sofre com esse falso Messias. Agora, o senhor mencionou uma questão aí do sal da terra. Posso dar uma pincelada rápido nisso daí? Pode.
Cristo, ele estabeleceu sal da terra e luz do mundo para a função da igreja. Essa ideia do salgar, de seu equilíbrio, de manter. Esses dias eu estava conversando com um amigo, o pastor César Carvalho, sobre essa questão do sal da terra, e há uma coisa interessantíssima ali. A igreja, ela tem essa missão de ser sal da terra e luz do mundo. Tem algumas coisas interessantes para a gente entender sobre o sal. Em primeiro lugar, o sal não é o alimento. O sal só existe para realçar o alimento. Então, quem é o alimento? Cristo. A igreja é o sal da terra. Então, como que a igreja funciona nessa função em relação a Cristo? Um alimento que tem pouco sal ou ausência de sal, você olha e fala, essa carne não está boa. Então, quem foi que levou a má fama? A carne. A igreja não é o alimento. A igreja existe para realçar o alimento que é Cristo. Quando a igreja não cumpre o seu papel de ser sal, quando ela é ausente nisso, as pessoas olham para a igreja e têm uma visão errada, equivocada e distorcida do cristianismo por causa da postura equivocada da igreja. Agora, se o sal estiver na medida certa, as pessoas falam, que carne saborosa. Por quê? Porque o sal realçou o sabor. Só que o sal não é percebido se estiver na medida certa. Porque quando a igreja cumpre a sua missão, quem é engrandecido é Cristo. Quem tem destaque é Cristo. É o nome de Cristo que é glorificado. Agora, o grande problema é quando tem sal demais. Quando a gente quer aumentar a gente, fazer aparecer a nossa função, porque se tiver sal demais, a gente olha e diz, a carne está muito salgada. Então, mais uma vez, a qualidade do alimento é colocada em descrédito por causa da qualidade do sal. Então, em primeiro lugar, a igreja tem que saber qual é a sua postura, a sua função, a sua missão e o que Deus espera dela para esse tempo. Se ela tiver na medida certa, o alimento vai ser destacado, que é a figura de Cristo. Só que essa ordem aqui, ela tem que ser colocada e vivenciada nessa sequência. Sal da terra e luz do mundo. O sal existe para dar sabor. A luz existe para ter evidência. O problema é quando nós, como igreja, quando nós queremos ser luz sem ser sal. Quando nós queremos ser vistos sem fazer a diferença. Quando nós queremos ser percebidos pelas pessoas sem cumprirmos a missão que é de influenciar o mundo com o evangelho de Cristo. Quando nós cumprimos a nossa missão, às vezes nós nem somos muito percebidos. É Cristo que é glorificado, é Cristo que é percebido, é o alimento que é evidenciado. Então, é interessante isso daqui, porque a sensação que eu tenho é que se a igreja cumprir o seu papel de ser sal, automaticamente ela será a luz. Se ela cumprir a sua missão de ser igreja, ela não vai precisar fazer força para ser visível. Automaticamente ela será percebida, porque se formos sal da terra, automaticamente seremos luz do mundo. O problema é quando queremos ser luz, sem primeiro sermos sal. Eu achei muito interessante essa ideia. Oh, olha, oh, o pessoal que está nos ouvindo aí, rapaz, está sendo uma aula extraordinária. Mas, olha, eu vou te falar só no seminário que você... E assim, né, em todo seminário que você vai ter um Mateus da vida, né? Um pastor Mateus da vida. Então, só no seminário... Eu sou aluno. Ou então aqui na live, você vai ter um conteúdo desse aí. Como é que está sendo extraordinário essa condução aqui hoje da live? Está sendo muito forte. E eu tenho certeza, a gente não está vendo os comentários aí, porque a gente excluiu, a gente travou um pouco, mas eu estou vendo que o povo deve estar dando glória a Deus aí, com certeza, aí está sendo extraordinário. Pastor Mateus, pode falar. Pode falar o senhor. Depois, talvez, alguém tem dúvida, se eles quiserem colocar pelos comentários, algumas talvez a gente tenta responder, se souber. Isso. Só lembrando aqui, então... O cenário está preparado, o cenário está perfeito, o cenário está sendo montado para o anticristo, mas a grande verdade é que quando está lá, como está em Apocalipse, que fala que dos 10 chifres se levanta um pequeno, certo? Então, se dá a ideia do anticristo, que é a partir de uma confederação, que ele pode, com os países mais potentes do mundo, mais poderosos do mundo, que ele ganha força. Então, se dá a ideia pela Bíblia que o anticristo pode não ter o apoio de todo mundo, a princípio, mas se ele tiver do seu lado os mais poderosos, é o suficiente para lhe dar autoridade e outorgar a ele
a forma de governar sobre todo mundo, né? Se parte de alguém mais poderoso, então se converge a autoridade em cima dele e acaba que os demais ou aceitará por livre e espontânea vontade, ou por pressão, ou por força. Não vai ter jeito no governo do anticristo. Então, essa é a ideia. Hoje, o que está acontecendo hoje? Hoje, no país que nós vivemos, no mundo que nós vivemos, a Bíblia fala que existe, como está em João 5 ou 4, se não estou enganado, que existem muitos espíritos do anticristo. Por exemplo, cenários hoje já são montados para ter uma ideia, e governos para ter uma ideia de como será o anticristo, de como será o seu governo. Por exemplo, hoje o comunismo, que de fato não permite que as pessoas opinem, que as pessoas tenham o seu direito de ir e vir privados. Pelo que a gente está vendo hoje do comunismo, esse tipo de governo é um tipo que a Bíblia fala que o anticristo vai utilizar? Onde as pessoas não. Ele não vai ser, como a gente disse agora pela tarde, diferente de Cristo, né? Ele vai querer ser servido, na verdade, e vai ser a maneira dele. Então, o que existe hoje? Isso é a forma de governo hoje do anticristo, tipo a Coreia mesmo, né? A China comunista. Esse tipo de governo é praticamente. Já é um modelo do qual o anticristo vai usar? O que nós falamos agora à tarde foi sobre a ideia de que o anticristo, ele é o oposto de Cristo em tudo. Então, no que diz respeito ao estilo de liderança, Cristo tinha um estilo de liderança que era um estilo de liderança servidora. Ele veio para servir, não para ser servido. Se o estilo de Cristo de liderança era servidora, então o anticristo terá um estilo de liderança onde ele vai querer ser servido. E aí um problema... Quando a nossa liderança pessoal, como pastores, como líderes, em que área for que nós venhamos desenvolver uma função de liderança, quando o meu modelo de liderança é um modelo de liderança que, em vez de servir, eu quero ser servido, eu estou replicando, não é a natureza de Cristo, mas é a natureza do anticristo. Então, essa é uma coisa muito grande para a gente se pensar. A ideia do comunismo no cenário atual hoje, praticamente ela se polarizou entre esquerda e direita. Eu, particularmente, sou de convicções esquerdas e automaticamente convicções direitas, e automaticamente quem é de convicção direita é de convicção capitalista. Infelizmente, a esquerda comandou o Brasil de uma forma muito terrível. Nós que somos da direita, que, por exemplo, apoiamos de um modo geral que Deus guarde o nosso presidente Jair Bolsonaro, e abençoe a nossa nação, conduza a nossa nação a um tempo de paz e tranquilidade, a gente pega dentro de um cenário de história uma questão muito interessante. Só um pano de fundo histórico para a gente entender aqui. Como que começa esse negócio de esquerda, direita, capitalismo e socialismo? Lembra daquela época lá da escola que a gente estudava sobre o senhor feudal? Lembra da época do senhor feudal? Os feudos. Como que eram os feudos? Era um só proprietário da terra, que era o senhor feudal. Então, todo mundo trabalhava nessa terra, só que não era o dono da terra era o senhor feudal. E imagina, por exemplo, que eu tinha uma plantação de milho. A plantação de milho não ficava para mim. Ia toda para o senhor feudal, eu ficava só com a parte. Então, tudo concentrava lá. O feudalismo finda quando inicia o capitalismo. Qual é a ideia do capitalismo? A terra não vai ser toda de um homem só, que é o senhor feudal. Cada um vai poder ter a sua terra, cada um vai poder ter a sua empresa, cada um vai poder ganhar o seu dinheiro. Então, surgiu no momento, no movimento do capitalismo, os homens que eram os empresários, digamos assim. Só que eles não souberam transicionar bem o capitalismo. Eles colocavam as pessoas para trabalhar 10, 15 horas por dia, crianças trabalhando, idosos trabalhando, pessoas ganhando muito pouco. Os empresários, que eram os burgueses, era o nome, a burguesia, os burgueses, que eram os empresários do capitalismo, lucrando absurdamente. Então, a humanidade percebeu que, mais uma vez, precisaria de uma mudança no cenário mundial, no cenário financeiro. Então, é nesse período que iniciou-se o socialismo, que foi uma resposta contra o capitalismo. Qual foi a ideia do socialismo? Cada um vai ter uma parte igual, e todo mundo vai ter uma parte igual, vai ser igual para todo mundo e tudo bem. O socialismo, a ideia do socialismo, era uma ideia ideal, era uma ideia correta. Infelizmente,
O grande problema do socialismo é que onde o socialismo acontece no mundo, não existe igualdade. Só existe um lugar que o socialismo funcionou no mundo. Kibbutz, em Israel. O pastor Júnior Trovão já esteve lá. A comunidade do Mar Morto, ali tem o socialismo. Por quê? Porque a pessoa que limpa a rua dentro de um kibbutz, ela ganha o mesmo que um médico dentro do kibbutz ganha. Só que tem uma coisa, todo mundo trabalha. Então, todo mundo trabalha e vive igual. O problema do socialismo é que reparte com todo mundo, aí você não tem um empresário, você não tem aquele que trabalha mais, porque se todo mundo vai ganhar a mesma coisa, por que que eu tenho que me esforçar mais? Por que que eu tenho que ter uma empresa? Por que que eu tenho que trabalhar mais? Foi feito várias comparações para isso. Uma comparação muito inteligente que foi feita foi, por exemplo, nota na escola. Imagina que um aluno tirou 8 porque estudou, o outro tirou 4 porque não estudou. Aí a professora pega a nota de todo mundo e divide, aí dá nota 5 para todo mundo. O aluno que estudou muito e chegou a 8, ele vai dizer o seguinte: não, é injusto, eu estudei para tirar 8, por que que a minha nota é 5? Aí a professora diz: não, sua nota é 5, porque aqui é socialismo, vai ser a mesma medida para todo mundo. O que que vai acontecer? Esse aluno de 8 não vai estudar tanto, a média dele na outra prova vai ser 6, só que a outra vai continuar sendo 4. Então a média geral vai cair de 5, talvez vai vir para 4,5, vai vir para 3. Então, no ambiente do socialismo, onde não há esforço para se conseguir mais, as coisas sempre diminuem. Infelizmente, os países que estão vivendo socialismo no mundo estão vivendo cenários terríveis, desastrosos. Coreia do Norte, aqui próximo da gente temos a Venezuela, só que a proposta aqui não é trabalhar esquerda, direita, não, não é trazer para o campo político. Mas a gente sabe que, de algum modo, o governo político do comunismo ele tem uma ênfase maior para o autoritarismo da figura do anticristo. Porque é o autoritarismo de alguém que vai chegar e vai querer implantar a sua visão e vai querer determinar a sua forma de governo. Então, nos primeiros 3 anos e meio, ele será a favor do povo. Ele será, tipo, vai trazer um bem-estar para o povo, vai ganhar a confiança do povo, vai ganhar a amabilidade do povo, o povo vai passar a amá-lo. Mas quando ele revelar sua própria face, aí já vai ser tarde demais, porque é o momento em que Satanás, de fato, vai outorgar o poder a ele, e ele vai a mente de Satanás, assim como nós temos a mente de Cristo, o anticristo terá a mente de Satanás dentro dele. Então ele vai, os sentimentos de Satanás, creio eu, que estará todinho impetrados dentro do anticristo, e ele vai ser um homem totalmente, na segunda fase, ele será um homem totalmente impiedoso, será um homem totalmente cruel, e ele vai abrir a boca e dizer grandes blasfemas contra o nosso Deus. Então, pastor Mateus, até esse prezado momento a gente já entendeu quando começou o período das 70 semanas, começou com a reconstrução dos muros de Jerusalém por Neemias. A 69ª semana, ela começou na entrada triunfal de Jesus e com a sua morte e ressurreição. Aí, então, há um período agora, é esse período que nós estamos vivendo, certo? Sim. E já fazem, e se for olhar fazer a comparação entre o Cronos e o Kairos, trazendo para o Cronos já tem 2020 anos, né? Que está vendo esse Kairos aí. Na verdade, um pouquinho menos, porque a gente tem que tirar esse 2020 menos 29. Então, 29. Seriam 1.991 anos. Nós estamos aí há 9 anos de completar o segundo milênio da morte de Cristo. Meu Deus, ó. Então, assim, dentro desse contexto, já tem 1.991 anos. 1.991 anos. Então, entre a 69ª semana, até completar a de número 70, os 490 anos no total, então já tem 1.091 anos, justamente esse período que se cria o Kairos, né? Para Deus é o Kairos, né? E para nós estamos vivendo o Cronos, porque a vida continua. Então, a gente entendeu até aí o início e em que período nós estamos agora, que falta cerca no relógio escatológico, no contexto da profecia de Daniel, no cumprimento dela, falta apenas uma semana. Estamos aí com 69 semanas e falta uma. Então, é dentro dessa semana que falta, desse intervalo que se criou,
que se acontece o arrebatamento da igreja, está para acontecer o arrebatamento da igreja. E só uma ponderação aqui, reverendo. As pessoas dizem que vai subir uma igreja e vai ficar outra. Eu não acredito. Eu acredito que a única igreja, a igreja verdadeira é a que sobe. Sim, não a existe... igreja verdadeira é a que sobe. Não existe duas igrejas. Os que ficaram foram os que brincaram, que não levaram o evangelho a sério. É esses que vão ficar. Então, só para a gente concluir aqui, abrir um precedente para o povo perguntar, a grande tribulação, ela é propriamente para quem? No que tange ao povo, é para quem fica, ela vai ser juízo para quem fica, e ao mesmo tempo ela vai ser a maneira que Deus reservou para trazer Israel para ele através do sofrimento, para reconhecer Jesus como Messias? Dentro da perspectiva pré-tribulacionista, que é a que nós cremos, a igreja sai, a grande tribulação é para o mundo inteiro, mas é um tempo especificamente para Israel. É a última semana. Agora, muita gente fala assim, mas sobre a questão da visão pré-tribulacionista no original grego, por causa de Mateus 24, não há sequência e cronologia ali, de quando vai acontecer os fatos. Apocalipse também não dá uma sequência de cronologia. Tem aquilo que nós chamamos na escatologia de primeira vinda, que já aconteceu, e de segunda vinda em duas fases. Primeira fase da segunda vinda e segunda fase da segunda vinda. A primeira fase da segunda vinda seria a volta para buscar a igreja nas nuvens, e a segunda fase da segunda vinda seria a volta com a igreja para governar e para defender e livrar Israel no final da grande tribulação, descendo no Monte das Oliveiras, das Oliveiras em Jerusalém. Aí tem aqueles que dizem assim, não, Cristo não vai vir mais duas vezes ou em duas fases, ele vai vir uma vez só, e nessa vez ele desce para tirar a igreja e ele desce para livrar Israel. A questão é só uma. Existem 46 textos na Bíblia, 46 textos na Bíblia, anota isso, que se Cristo vier só mais uma vez, 46 textos na Bíblia, que se Cristo vier só mais uma vez, eles entram em contradição. Deixa eu dar alguns exemplos. Por exemplo, tem um texto que diz que ele virá e todo olho verá. Mas tem um texto que diz que ele vai vir no abrir e fechar de olhos e ninguém vai perceber. Se ele vem uma vez só, tem contradição. Tem um texto que diz que ele virá nas nuvens. Tem um texto que diz que ele virá no Monte das Oliveiras. Se ele vem uma vez só, entra em contradição. Nuvens ou Monte das Oliveiras. Há uma combinação de 23 textos, que ao todo somam 46, 23 que falam sobre a primeira vinda e 23 que falam sobre a segunda vinda nesse tempo de arrebatamento. Uma vinda para tirar a igreja nas nuvens e uma vinda com a igreja para reinar e para livrar Israel no Monte das Oliveiras, no final da 70ª semana, naquilo que nós chamamos no final da grande tribulação. Então, Cristo vem, não toca a terra para tirar a igreja, mas vem e toca a terra para livrar Israel no final da grande tribulação. É o que a Bíblia nos apresenta dentro da escatologia. Então, na verdade, se a gente for pegar o capítulo 15, verso 51 de 1 Coríntios, que fala, ele virá no momento, num abrir e fechar de olhos ao som da última trombeta. Se é num abrir e fechar de olhos, embora Paulo está usando uma metáfora, né, mas a expressão ali no original grego é átomo, né, que é um tempo indivisível, é algo muito rápido. Então, se é algo invisível, num abrir e fechar de olhos, se entende que é algo rápido, para um propósito, né? Uhum. Então, se ensina que é a primeira fase da segunda volta de Cristo, que é o arrebatamento onde Cristo vem só para aqueles que são seus. Uhum. No capítulo 1 de Apocalipse, verso 7, o texto diz, ele virá nas nuvens com seus santos anjos e todo olho o verá. Aí já fala de uma vinda visível, uhum, onde todos poderão ver o Messias, e o texto diz, até mesmo aqueles que os transpassaram, ou seja, até os que estão mortos. Isso aqui até traz até uma linha de pensamento mais abrangente. Se é até para aqueles que estão mortos, isso dá para entender que quem morreu não está na inércia, né, pastor? Não está, não, de forma alguma. Não estão. Então, só para aproveitar uma... Porque, as pessoas quando morrem hoje, elas continuam indo para o Sheol e elas continuam indo para o seio de Abraão. O seio de Abraão não deixou de existir. O que a Bíblia fala quando diz que subindo ao alto levou cativo o cativeiro, é que o seio de Abraão estava numa posição até Cristo. A gente vê, por exemplo, isso daí, nós vemos isso daí na parábola do rico e o Lázaro. Só que o seio de Abraão estava um pouco mais acima do que o Sheol.
de modo que o Lázaro ergueu a cabeça e viu, que o rico ergueu a cabeça e viu a Lázaro, mas Lázaro não viu o rico, então estava um pouco mais acima. O que acontece? Quando existe ali o fim de semana da crucificação, da morte, da ressurreição de Cristo, que ele desce até as profundezas da terra, toma as chaves da morte, do inferno, todo aquele contexto, e leva cativo o cativeiro, é a ideia de que ele desprende o seio de Abraão e eleva, só que continua existindo o seio de Abraão e o Sheol. Os salvos continuam indo para o seio de Abraão, mas não ainda para a Nova Jerusalém, que será inaugurada no tempo do fim, quando os céus e terra não existirem mais. Então, só para constar aqui, as pessoas que morrem tanto com Cristo ou sem Cristo, elas continuam em plena consciência. A verdade é que quem está no paraíso é uma consciência já moldada segundo os moldes do próprio Deus, mas quem está no inferno, quem está no Sheol, tudo que ele saiu daqui, toda a consciência daqui vai com ele, né, pastor Madeira? Sim. A Bíblia fala que não vai haver tristeza no céu, né? Mas a Bíblia diz que nós veremos Abraão, Isaac e Jacó, nós reconheceremos. Então a ideia, a sensação que eu tenho, escatologia é interpretativa, não é histórica. Então não tem como provar, existem possibilidades. A possibilidade que eu enxergo é que o céu é um local onde a nossa memória, a eternidade é um local onde a nossa memória é viva, nós reconheceremos uns aos outros, mas não teremos as lembranças terríveis. Tristeza não entrará lá. É como, por exemplo, se eu encontrasse lá um conhecido que está salvo, mas não lembrasse de um amigo que não foi salvo. Entendeu? Então, é essa ideia de que a sensação que dá não é que zera a cabeça e que eu vivo lá como se tivesse em estado de vegetação. É uma vida que continua na eternidade, só que é um local onde toda lembrança triste, amarga, ruim da vida não entra mais lá. Eu acho que os sentimentos terrenos, né? Deus preserva a nossa mente, mas uma mente transformada, né? E os sentimentos que existiam aqui na Terra, todo sentimento que gerou pecado, que gerava pecado, até mesmo o sentimento, né? O amor eros, né? Esse sentimento também não vai existir no céu, né? Não vai. No caso, de eu amar minha esposa, imagina, eu tô lá no céu lá e eu falo, oh, Senhor, eu já te adorei, agora vou dar um beijinho aqui na minha esposa, né? Não vai existir, né? A gente vai reconhecer, mas não vai existir esse sentimento. Então, só para mostrar para os nossos telespectadores que as pessoas que estão tanto no inferno, ou no Sheol agora, o local de sofrimento provisório dos ímpios que morreram sem Cristo, eles sabem onde estão. Tanto que está em Lucas 16, que o rico estava em plena consciência, inclusive das suas faculdades intelectuais. Ele sabia o que tinha na terra, ele falou acerca dos seus familiares, de quantos irmãos ele tinha. Então, as pessoas que estão lá embaixo estão em sofrimento já e já sabem aonde estão. E as pessoas também que estão no céu, elas sabem aonde estão e elas sabem o que acontece na terra, porque está provado que na grande tribulação, os santos que estão debaixo do altar, eles fazem uma pergunta: Senhor, até quando tu verás os teus filhos sendo mortos de forma injusta e tu não farás justiça? Então, eles estão lá no céu, sabem o que acontece na terra, mas a verdade é que acredito que quem está no céu vai ter o mesmo sentimento de Deus. Por exemplo, Deus vê o pecado, mas o pecado não atinge Deus, né? O Sim. pecado não consegue, ele sabe o que está acontecendo, ele sabe o que o ser humano está fazendo, mas o pecado não atinge Deus para fazer Deus pecar, como está lá em Abacuque. Tu és tão puro de olhos que tu vê o mal e o mal não te atinge. Então, acredito que nós seremos assim também no céu. Vamos ver a maldade, mas aquilo não vai nos atingir ao ponto de nos fazer pecar, né? Vamos ter o sentimento que Deus tem de justiça, de fazer a justiça. Então, pastor Mateus, só a gente recapitulando essa última fase aqui, a igreja não vai passar pela grande tribulação, a igreja será tirada antes, e quem ficar aqui vai sofrer o juízo de Deus, vai sofrer também a ira de Satanás, porque pouco tempo lhe resta, né? Vai sofrer a ira de Satanás, o anticristo, que vai ser um líder político. E agora, pastor Mateus, se o anticristo é um líder político, quem seria, de fato, esse líder religioso? Ele já pode também estar em nosso meio, para ser um falso profeta, tem que ser um líder religioso. E da onde ele viria?
qual é a sua linhagem? Ele pode ser de qualquer parte do mundo, já não precisa ser um judeu. Quem ele poderia ser? Eu penso que, até onde eu conheço sobre a escatologia bíblica, não há uma referência geográfica ou de localização para o falso profeta. O que a Bíblia apresenta ele é como uma autoridade religiosa que credencia uma autoridade política que será o anticristo. Mas se o cenário aponta para a possibilidade de que o anticristo já existe entre nós, eu creio que o falso profeta também ele já existe. Não sabemos se eles já se conhecem ou não, provavelmente até sim, mas sabemos que no tempo certo eles serão manifestos mediante o que a profecia bíblica aponta acerca desse tempo do fim. Pastor Mateus, glória a Deus. Seguindo a linha de raciocínio aqui, é o último tema que a gente está abordando aqui, dentro de tudo que nós falamos aqui, antes de nós abrirmos os comentários, quanto tempo ainda, dentro do cenário escatológico, quanto tempo ainda, senhor, acha que ainda nos resta? Pouco tempo? Muito tempo? É uma questão polêmica demais. Eu tenho uma coisa comigo, vou compartilhar com vocês. Se você puder dobrar a sua atenção, você que está ouvindo em casa aí. A Bíblia fala, Mateus capítulo 24, que acerca do dia e hora ninguém sabe. Acerca do dia e hora ninguém sabe. A grande questão é que na sequência daquele raciocínio de Mateus 24, Jesus fala duas coisas quando ele diz acerca do dia e hora ninguém sabe. Ele fala assim, ó, porque assim como nos dias de Noé, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até que o dilúvio veio, fechou a todos, e eles não perceberam que o juízo de Deus estava próximo. Então, ele fala acerca do dia e hora ninguém sabe, mas ele fala na sequência sobre dias de Noé. Aí na sequência, quando ele termina falando sobre os dias de Noé, ele fala assim, ó, mas acerca da hora ninguém sabe. É curioso porque ele menciona primeiro dia e hora, fala dos dias de Noé, depois menciona hora, não fala mais sobre dia. E quando ele termina de falar sobre hora, ele diz o seguinte, porque se o pai de família soubesse a hora, então observa isso daqui. Ele fala, dia e hora ninguém sabe, mas como nos dias de Noé. Aí depois de falar sobre os dias de Noé, ele fala, porque ninguém sabe acerca da hora, não menciona mais o dia. Aí ele fala logo na sequência, porque se o pai de família soubesse a hora da chegada do ladrão, ele não dormiria. A questão aqui é a seguinte. Em primeiro lugar, dias de Noé. Disse, comiam, bebiam, casavam e davam-se casamento. Todo dia acontece isso. Todo dia pessoas comem, bebem. Todos os dias pessoas se casam e dão-se em casamento. Se sábado e domingo é o dia do casamento religioso, de sexta a segunda ou de segunda a sexta é o dia do casamento civil. Então, todo dia tem alguém, ou no civil ou no religioso, se casando. Jesus está usando quatro termos de uma linguagem normal. Comer, beber, casar e dar-se em casamento. O que Jesus está dizendo aqui? O dia do arrebatamento será um dia aparentemente normal. Um dia que o pai de família vai se preparar para trabalhar, a mãe de família vai preparar a refeição para os filhos para levá-los à escola. Um dia normal. Porém, nesse dia, virá o Cristo vivo para levar a sua igreja. A chave de interpretação ali é quando a Bíblia diz que não perceberam, ou seja, a geração de Noé tinha uma característica, era uma geração. Está me ouvindo aí? Voltou. A geração do arrebatamento é uma geração insensível. Segunda característica, se o pai de família souber a hora da chegada do ladrão. A pergunta é, o pai de família sabe a hora que vai chegar o ladrão, sim ou não? Não. E porque ele não sabe, ele faz o quê? Dorme. Então, em segundo lugar, a geração do arrebatamento é uma geração dormente. Em primeiro lugar, é uma geração insensível. Em segundo lugar, é uma geração dormente espiritualmente. Então, há uma possibilidade que dia e hora ali seja dias de Noé e hora da chegada de um ladrão. Não tem como se precisar quando Cristo virá. Só que há uma parábola, ainda em Mateus capítulo 24, que nos chama a atenção para um detalhe. Quando Jesus termina de falar sobre o final dos tempos e sobre o tempo da sua vinda, ele fala assim, ó, fiquem atentos à figueira, é a parábola da figueira. E observe que quando seus ramos se tornarem firmes, está próximo o verão, ou seja, um tempo sendo concluído. Existe nisso uma possibilidade de que a geração da figueira, é uma possibilidade, seja a geração do arrebatamento. Eu creio nessa possibilidade. Por que que é utilizada a linguagem de figueira? Porque a figueira é uma das únicas árvores que mesmo depois de morta, ela pode, de um tronco apodrecido, ressurgir em vida. Isso aconteceu com Israel.
Israel morreu no ano 70, só que ressurgiu em vida no ano 1948, na cidade de Berna, na Suíça, com o voto de um brasileiro chamado Oswaldo Aranha, um voto decisivo, voto de Minerva, onde Israel voltou a ser nação. Ou seja, em 1948, Israel se restaurou, a figueira floresceu. Aí Jesus fala o seguinte, ó, não passará essa geração sem que todas estas coisas aconteçam. Há uma possibilidade de que a geração da figueira seja a geração do arrebatamento da igreja. Nós entramos aqui em outro problema. Quanto tempo é uma geração? Que eu penso que é o grande desafio. Tem três possibilidades para uma geração. Em primeiro lugar, tem a possibilidade de uma geração ser 40 anos. Em segundo lugar, tem a possibilidade de uma geração ser 70 anos. Moisés disse isso em um salmo. O homem está sujeito ao homem viver 70 anos. Passar disso, canseira e enfado. Passa com canseira e enfado. Só que há uma quarta possibilidade. Quando Deus falou com Abraão no livro do Gênesis, Deus disse o seguinte, ó, a sua descendência ficará 4 gerações no Egito. A sua descendência ficará 4 gerações no Egito. O povo ficou 430 anos. Quando você pega 430 e divide por 4, dá aproximadamente 107. Ou seja, uma geração pode ser de 40 ao limite de 107 anos. Se essa interpretação de Israel como uma figueira está correta, e a palavra de Jesus dizendo não passará essa geração sem que todas essas coisas aconteçam, e fiquem atentos, porque quando se tornar tenros, os brotos, está para perto o verão, então nós temos aqui, a partir de 1948, 40 anos, 70 anos, ou no máximo 107 anos. 1948 mais 70 dá 2018, passou, tem 2 anos. Nós temos um limite nessa interpretação de 107. Escatologia é interpretativa, não pode se afirmar, é interpretativo. Eu, particularmente, creio nessa possibilidade, que nós estamos nessa última parte da igreja na Terra, nesse período desses 70 até os 107. Já passou 2. Então, eu creio que nós temos aí um tempo se afunilando dentro do tempo da volta de Cristo. E quando a gente vê, por exemplo, esses dados da NASA, a mentalidade sendo preparada para um governo mundial, que nós sabemos que será o governo do anticristo, uma moeda única que não será física, e tem gente que diz, Mateus, pode ser o Bitcoin? Não sei. Aí tem gente que fala outra coisa, Mateus, quem coloca o chip, por exemplo, está colocando a marca da besta? Tem duas coisas que nós precisamos entender aqui. A Bíblia fala sobre marca da besta e a Bíblia fala sobre sinal da besta. Marca da besta e sinal da besta. Os cientistas, eles gastaram bilhões e bilhões de dólares para encontrar um lugar no corpo humano que se pudesse colocar um chip. E o benefício disso é maravilhoso, porque nesse chip vai ter seus dados bancários, vai ter sua identificação pessoal. Imagina que você tem que fazer uma viagem para o exterior e você, por exemplo, esqueceu o seu passaporte. Você não pode viajar. Com o chip você vai poder. Tem um detector ali, é um modo de você reconhecer que é você, todos os seus dados, todas as informações, contas bancárias, ficha criminal, tudo ali sobre a pessoa. Então, o benefício disso será grandioso. Só que bilhões e bilhões de dólares foram investidos para se descobrir onde poderia ser colocado o chip no corpo humano. Aí, depois de bilhões de dólares investidos, descobriram uma coisa que a Bíblia já falava. Só tem 2 lugares no corpo que pode. Parte de dentro na mão ou na testa. O Apocalipse fala que será colocado ou na parte de dentro na mão ou na testa. Mais uma vez, a Bíblia tendo razão. Aí tem uma coisa. Mateus, quem coloca esse chip está colocando a marca da besta? Ainda não. Porque a Bíblia fala sobre 2 coisas. Em primeiro lugar, a Bíblia fala sobre sinal da besta. Em segundo lugar, a Bíblia fala sobre marca da besta. Imagina que você está numa zona rural, numa região de roça, sem luz elétrica, e tem um carro vindo de longe, uma pista cheia de curvas, e você vê de longe a luz do farol do carro aparecendo no meio da noite. Você começa a perceber uma luz. Já é o carro? Não, é apenas um sinal. Entendeu? Porque o sinal vem antes de propriamente dito aquilo que vai chegar a chegar. Então, eu penso que esse chip ainda não é a marca da besta, mas já é um sinal da besta. Já é uma forma de, mais uma vez, nós termos a certeza de que Cristo está prestes a voltar para buscar a sua igreja e nós precisamos preparar a nossa vinda, porque todo o cenário já está pronto, a plataforma já está montada. Rapaz, vou te falar, ó.
Que benção! Olha, o povo está recebendo de Deus aí, tem certeza, o povo está aí, ó, já tem quase 2.500 pessoas Que conosco bom. aí, estudando com a gente aí. Como é que está sendo extraordinário? Acho que chegou um momento bom, pastor Matheus. O povo aí, a gente responder pelo menos umas três ou quatro perguntas aí. Vamos lá? Vamos abrir. Ó, vamos aí escolher aí das perguntas que vão ser feitas aí. A gente vai escolher uma ou duas para a gente responder aí, tá bom? Amém, vamos Vamos lá. lá. Vamos lá, então. Vamos ver as perguntas aí agora. Qual é a dúvida que você tem? Se ficou alguma dúvida e qual seria a sua pergunta de tudo que nós falamos aqui? Se ainda tem alguma dúvida, pastor, estou em dúvida sobre a volta de Jesus, sobre a chegada do anticristo, como será o governo dele. Se tiver alguma pergunta agora, fale agora ou cale-se para sempre. Um abraço, muita gente boa aí, Bruno Fernandes, pastor Ângelo Galvão, muita turma boa assistindo aí. Ó, Duas pastor. testemunhas, é comigo ou contigo? Pode falar, pode. É bom que as pessoas já sabem minha opinião sobre as duas testemunhas, mas Ó, vai lá. eu ainda não sei. Escatologia tem um princípio, é interpretativo, não é histórico. Então, não pode ser afirmado, é fulano e ciclano. A gente vai tentando montar o quebra-cabeça. Tem uma questão, pastor, tem uma questão. Por exemplo, a grande possibilidade é que seja ou Enoque e Elias ou Moisés e Elias. Diverge um pouco a opinião. Eu conversei esses dias sobre essa questão com um amigo meu, que ele tem muito vínculo com pessoas do judaísmo, com rabinos. E o anticristo, ele tem também esse lado judaico, porque ele vai ser tido como Messias para eles. Inclusive, ele falou uma coisa que eu achei muito coerente. Ele disse o seguinte, ele conversando com aquele amigo dele, rabino, sobre o Cristo, ele falou o seguinte, não, o seu Cristo não é o Messias, porque o seu Cristo disse que vai destruir o templo. E a gente sabe que aquilo é a linguagem figurada para o corpo de Cristo. O Senhor disse, eu vou destruir o templo para o terceiro dia ressuscitá-lo, é o sinal de Jonas. Então, aquilo ali não era sobre o templo. E o rabino disse o seguinte, e nós sabemos que o nosso Messias, ele não vai destruir o templo, ele vai construir o templo. Então, repare que a mentalidade judaica já está esperando um Messias, que nós sabemos que será o falso Messias, o anticristo, que vai ser quem vai reconstruir o templo de Jerusalém. Ele conversou comigo uma coisa interessante, ele disse o seguinte, os judeus, há uma possibilidade na interpretação judaica, que aquele texto ali, aquele diálogo, do diabo com Miguel no livro de Judas, quando o diabo pergunta assim: aonde é que está o corpo de Moisés? Há uma possibilidade no judaísmo de que ali não seja onde é que está o corpo de Moisés, mas é aonde é que está Moisés. Moisés. Então não é só a ideia de morreu e eu não vi onde foi sepultado, é a ideia de eu nunca mais vi o que foi que aconteceu com ele, está vivo ou morto? É uma possibilidade interessante. Dá para a gente frisar isso? Não. Uma corrente judaica que trabalha essa possibilidade. Temos problema de interpretação com isso? Temos. Josué capítulo 1. Quando eu chego para Josué e diz: Josué, meu servo é morto, vai e cumpre todo o seu papel. Só que dentro dessa possibilidade, por que que é interessante isso daqui? Porque dentro desse ângulo, se Moisés e Elias aparecem como as duas testemunhas, há uma possibilidade deles não terem morrido, terem sido guardados. Construindo o raciocínio a partir dessa linha judaica. Eu sou mais conservador, eu prefiro ficar com o texto bíblico da morte, do sepultamento, o diabo não saber a origem e Moisés de fato ter morrido. Só que existem várias informações para construírem o raciocínio acerca desse tempo da escatologia. Então eu penso que ou seja Moisés e Elias, ou seja Enoque e Elias. É o meu ponto de vista. Qual é o do senhor? Oh, na verdade, assim, eu defendo Enoque, né? Enoque e Elias, porque Enoque, todos sabem que é um homem, andou com Deus, de fato, de verdade, nasceu, é um homem. A minha interpretação, meu ponto de vista, é porque qual é o sentido de todos morrerem e Deus deixarem Enoque, e o único homem a permanecer vivo seria Enoque. Qual seria o propósito se está ordenado ao homem morrer uma única vez? Faz sentido, como está lá no capítulo 1 de Josué, que o próprio Deus afirmou, né? E assumiu Josué em seu lugar, e morreu Moisés, servo de Deus, e assumiu em seu lugar Josué,
servo de Moisés. Então, Moisés era morto, Moisés foi morto, o próprio Deus disse que Moisés era morto. As duas testemunhas que descem do céu, está lá no capítulo 11 do livro, do capítulo 11 de Apocalipse, verso 7, após elas receberem poder, após elas receberem autoridade para pregar durante 3 anos e meio, o texto diz que após os 3 anos e meio, elas serão mortas. Então, a primeira coisa que dá para se entender é que não é anjo, porque anjo não pode morrer, né? Uhum. Então, são duas pessoas e após os 3 dias, eles serão ressuscitados, uma voz os chamará, os ressuscitará e os trará para cima, e abrir-se-á um grande terremoto na praça de Jerusalém, e muitos vão morrer ali. Então, a minha interpretação é, eu não acredito que seja Moisés e Elias pelo fato de Moisés ter morrido. E qual é o sentido de Enoque ser o único homem na história da humanidade a não morrer? Então, esse raciocínio. Teve gente que perguntou aí sobre a nossa posição sobre Cristo vem antes ou depois da grande tribulação. Pode ter sido alguém que entrou depois da gente explicar sobre as 70 semanas de Daniel. A live vai ficar salva? Vai ficar salva. Então, quem entrou depois, pega lá do início da live, que tem todo o raciocínio sendo construído da visão pré-tribulacionista, pelas 70 semanas de Daniel, o relógio, Israel como relógio escatológico, da nossa argumentação sobre o porquê Cristo vem antes da grande tribulação, de acordo com a doutrina bíblica. E nesse tempo de 7 anos, que é a 70ª semana, a semana de número 70, a igreja está nas bodas do Cordeiro e a terra está enfrentando tribulação e grande tribulação. Mais uma pergunta aí? O senhor viu alguma pergunta? Tem muita gente perguntando se o Emmanuel Macron pode haver a possibilidade dele ser o anticristo. Só quer responder? Pode responder, não tem problema. Mais uma vez, escatologia interpretativa. O anticristo ele tem que ser judeu, porque os judeus vão recebê-lo como Messias, e tem que ser da descendência de Judá. Ser judeu não significa ser israelita. Israelita, quem nasce em Israel é uma nacionalidade, judeu é quem é da descendência de Judá, um dos filhos de José, um dos filhos de Jacó. Então, na verdade, tem a ver com ser uma raça e não com uma nacionalidade. Eu posso nascer em Israel sem ser judeu, se eu não for da descendência de Judá. Tem que ver se Emmanuel Macron pré-figura dentro desse cenário. Agora, ele é alguém que entende muito de finanças e, por exemplo, ele foi o ministro de finanças de François Hollande, que foi o presidente da França antes dele. É alguém que tem uma desenvoltura muito grande entre árabes, porque a França, o pastor Júnior Trovão já esteve lá algumas vezes, sabe disso, é um país de uma grande quantidade de árabes, então ele tem que ser alguém que tem equilíbrio com os árabes. E para ser construído o terceiro templo de Jerusalém, esse templo só pode ser construído em um lugar. Esse templo só pode ser construído onde hoje está a mesquita de Omá, em Israel, na esplanada das mesquitas. Porque ali é o local do Monte Moriá, ali é o local da Eira de Araúna, ali foi construído o primeiro templo, que foi o Templo de Salomão. Ali foi construído o Templo de Zorobabel, que foi restaurado por Herodes em 19 a.C., e foi o templo que foi destruído em 70 d.C. por Tito Flávio Vespasiano. Então, o terceiro templo tem que ser construído ali. Então, para ser construído ali, tem que tirar a mesquita de Omar dali. Aquela mesquita foi construída no século XIV, vamos dizer, no século VIII, por volta do ano 700. Então, como que se faz aquilo ali? Tem que entrar em um acordo com os árabes. Tem que ser alguém, o anticristo, que vai ter uma boa ligação, uma boa liberdade com os árabes. Emmanuel Macron é alguém que tem uma boa liberdade com os árabes, porque a França é praticamente tomada por árabes. Então, tem muitas coisas que podem ser. Dá para afirmar que Emmanuel Macron? Não, porque escatologia não é histórico. Dá para montar um cenário que, se fosse hoje o arrebatamento da igreja, ele seria alguém compatível com as características? Sim, mas não pode ser afirmado. Então há possibilidade, sim, só mostrando para o povo, né, há possibilidade dele ser, até porque é um homem muito influente, ele tem uma noção muito poderosa também de economia, e o anticristo, além dele ser político, ele tem que entender muito de economia, e ele tem bons relacionamentos, né, e você observa que, se a gente for puxar para o lado um pouco do Emmanuel Macron, você observa que ele tem relacionamento com as maiores potências do mundo. Ele tem um bom relacionamento com as maiores potências do mundo,
até mesmo com a Rússia. Ele é um cara muito bem articulado. Pastor Matheus, o Renan Lopes, nosso amigo aí, homem de Deus. Amigo querido. Ele perguntou se haverá possibilidade de salvação após o arrebatamento da igreja. Mas espera aí, que eu quero ler um texto aqui que está em 2 Tessalonicenses, no capítulo de número 2, versículo 8, 9 e 10. Diz assim: e então será revelado o iníquo, a quem o Senhor desfará pelo espírito da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. A esse cuja vinda é segundo a eficácia de Satanás, com todo poder e sinais e prodígios. Agora aí, verso 10. E com todo o engano da injustiça para os que perecem, porque não receberam o amor da verdade para se salvarem. Então, dá-se a entender aqui nesse texto que as pessoas da grande tribulação, antes de entrar na tribulação, elas tiveram toda a chance do mundo de conhecer a verdade, viver a verdade e serem salvos pela verdade. E se entende aqui que, pelo verso 10, por negligenciar essa verdade, abrir mão dessa verdade, eles vão pagar um alto preço e até mesmo perder a sua salvação, porque já tiveram chance. A pergunta é: tem condição de alguém ser salvo? E se tiver, é os que já tiveram a oportunidade de ouvir a verdade e negligenciaram ela, ou são aqueles, como por exemplo, aqui no Brasil hoje, existe tribo indígena que nenhum homem branco ainda foi lá. Então eles não conhecem a verdade sendo pregada, o evangelho sendo pregado, diferente dos da cidade. Então, se houver salvação, vai ter salvação para aqueles que conheceram a verdade, mas negligenciaram a verdade, abriram mão da verdade, ou vai haver salvação sim, mas para aqueles que nunca ouviram e durante a grande tribulação vão despertar para saber o que é isso? É uma questão muito polêmica essa salvação nesse período da grande tribulação. O senhor fez menção de um termo aí, agora há pouco, do altar. O senhor está... Só está travando, mas eu estou te ouvindo. Deixa eu tirar aqui para ver se entrou muita gente comentando. Deixa eu tirar aqui. Vamos ver agora. Só o teu áudio que eu não estou ouvindo. O áudio não. Tá bom. Ele saiu e vai voltar de novo agora. Irmãos, tá? Ó, já tem 2 horas que a gente está aqui. Vamos, escatologia. Só lembrando para os irmãos que estão aí, para não distorcer a nossa palavra, tá, irmãos? Não distorcer, como ele falou, a escatologia, ela não é histórica, ela é interpretativa. Então, nós estamos procurando com a mente de Cristo, embasado também na Bíblia, trazer um ensinamento conciso, né? Um ensinamento embasado dentro da palavra do Senhor. É lógico que dentro daquilo que nós estamos ensinando existe as nossas posições, existem as nossas suposições. Nós não estamos afirmando muitas coisas, mas estamos supondo que está dentro do campo da possibilidade de acontecer também. Amém? Vamos ver se o pastor Matheus entra aqui. Vamos lá, se ele já voltou aqui agora. Opa, chamar ele aqui agora, peraí. Pronto, vamos lá. Estou, Matheus, está vindo aí. Está sendo bom, irmão, está sendo bom. Consegue me ouvir? Consigo, sim. Então tá bom, falhou aqui. Essa questão, o senhor mencionou um texto aí que fala sobre o clamor dos que estão debaixo do altar. Uhum. Há uma possibilidade interpretativa que esses que estão debaixo do altar são os que morreram do período da grande tribulação, mas não estão nas bodas do Cordeiro. Serão salvos, mas nesse período. Então, na verdade, eles não terão acesso às bodas do Cordeiro na eternidade com Cristo e terão que morrer pelo próprio sangue para não negarem a Cristo. Eu já vi uma possibilidade de interpretação que seja a ideia de que
quem é salvo hoje é salvo pelo sangue de Cristo que morreu por mim na cruz. Mas para ser salvo no período da grande tribulação, eu vou ter que morrer, ou seja, é a salvação pelo próprio sangue, porque foi negligenciado o sangue de Cristo. Então, é uma linha de interpretação. Existem várias linhas de interpretação, mas eu penso que isso pode se encaixar dentro de uma possibilidade de salvação, sim, na grande tribulação. Só que por meio da morte, para não receber a marca da besta, não negando a Cristo, pagando com a própria vida a sua salvação, a sua redenção. É, e na verdade também se percebe que aqueles que... Está sem os comentários. Se percebe que aqueles que podem ser salvos durante a grande tribulação, eles também não vão gozar do mesmo privilégio da igreja que foi arrebatada. Sim, né? Eles não a igreja vão pedir. Aí, agora uma pergunta, pastor Matheus, agora eu quero até mesmo fazer essa pergunta para o senhor também. Arrebatamento aconteceu, aquele pânico, aquele desespero, aí o anticristo chega com seu período de colocar o mundo em ordem. O mundo é colocado em ordem. Um bom moço está no cenário mundial, né? Um bom líder, todo mundo está amando ele. Agora, uma pergunta. Isso que eu queria perguntar aqui agora. Isso vai ser muito importante para definir essa pergunta. As duas testemunhas, elas vêm no período da primeira fase da grande tribulação de paz ou ela vem no pior período de 3 anos e meio? A sensação que eu tenho é que é no último período. É no último. A sensação que eu tenho. A gente não tem uma cronologia montada. A nossa cronologia de pré-tribulacionista, de arrebatamento, aqui em cima, bodas do Cordeiro, aqui embaixo, tribulação, grande tribulação, sete taças da ira de Deus, Armagedom no final, milênio, juízo final, tribunal de Cristo nesse período aqui, é uma cronologia que a gente monta, pegando os textos e tentando lançar uma coerência sobre todos eles. A sensação que eu tenho é que essas duas testemunhas é no último período dos 7 anos. Deixa eu tentar dar uma pincelada aqui para a gente... Que, como a gente falou, a gente não combinamos nada. Verdade. Na verdade, nesse ponto, eu já creio que seja no começo. Por quê? Porque eles vão vir no sentido de alertar, né? Eles vêm no sentido de alertar para que... O próprio texto diz que eles vão alertar acerca do juízo de Deus, conforme está em Apocalipse 11, vão pregar com grande autoridade, vão fechar o céu, vão abrir. E eles vão alertar também o povo para que não use a marca da besta, nenhum sinal. Então, na minha mente, na minha interpretação, acredito que seja no começo, até para que o povo se prepare. Tanto que quando eles forem mortos, a Bíblia diz que vem gente do mundo inteiro para ver eles mortos. Então é a partir dali, conforme está em Apocalipse 11, é a partir dali que começa um período muito ajuizador. Começa um período muito triste nas Sagradas Escrituras. Então, eu acredito que eles venham logo no começo, até porque para alertar o povo que vai ficar. Eles vão pregar com muita autoridade e o anticristo não vai poder matá-los, porque a Bíblia diz que será um período de 3 anos e meio. Que eu acredito que se não daria, seria um acontecimento em cima do outro. Por exemplo, eles morreriam no final dos 3 anos e meio, e aí eles ressuscitariam, e no final dos 3 anos e meio Jesus voltaria logo em seguida, porque é no final da grande tribulação que ele volta de forma visível, né? Então, acredito que seja no começo. Mas a pergunta que eu queria tratar em si é, nesse período aí da grande tribulação, logo no começo, as pessoas que morrem nos 3 anos e meio, já que não, o anticristo vai estar na Terra, mas não vai ser um período da grande tribulação, será um período de falsa paz. Quem morre nesse período aí? Quem morre nesse período? Será salvo por causa da pregação desses dois homens e das 144 mil testemunhas? Eles serão salvos e eles vão aparecer aonde? Eles as suas almas vão para o céu? Ou eles no final do milênio, eles são ressuscitados e comparecem diante do trono branco para se cumprir o que diz Mateus ou Lucas, quando diz que naquele dia ele separará os bodes das ovelhas, né? Separará tanto o joio do trigo, o bode das ovelhas. Esse povo da grande tribulação, é eles que vão aparecer vivo no grande trono branco, no juízo do grande trono branco, mesmo sendo salvo,
eles que vão ressuscitar e vão estar vivos, junto com o povo do milênio. E vai haver salvação também nessa primeira parte da grande tribulação? Não sei se eu fiz a pergunta certinha aí, mas... Eu entendi. A ideia é a seguinte, se a falsa paz termina com 3,5... Não estou ouvindo agora. Tem que fazer a hashtag aí, volta Mateus, né? Glória a Deus, volta Mateus. Ó, irmãos, a gente está falando aqui sobre... antes que o Mateus chegue aí, as 144 mil são judeus que pertencem às 12 tribos de Israel, 12 mil de cada tribo, somando aí, vai dar 10 mil de cada tribo. Judeus que pertencem às 12 tribos de Israel, sairão os 144 mil dessas 12 tribos. São homens que, segundo diz a Bíblia, não se contaminaram. Homens como até mesmo do quilate de João Batista, que não beijaram a mulher, não se envolveu com mulher, se tornaram eunucos por vontade própria. E são homens que se dedicaram apenas a fazer a vontade de Deus, a viver a sua vida extremamente para Deus. São os 144 mil que fazem parte das 12 tribos de Israel. Vamos ver se eu chamo o pastor Mateus aqui agora. A live aí, ó. Volta, Mateus. Já fizeram a hashtag aí, volta, Mateus. Eu vou vir como presidente. Glória a Deus. Então, vê se você conseguiu pegar aquela pergunta que eu te falei. Se vai... É uma pergunta que eu vou lhe confessar que eu ainda não tinha pensado na possibilidade dela. Se até esse período de perseguição, onde a pessoa vai ter que morrer para ser salva, eu ainda não tinha pensado na possibilidade de como vai ser a salvação nesse período. Eu vou optar por não responder, se eu puder, por nunca ter pensado nisso e talvez ter o risco de dar uma resposta errada e confundir o entendimento de alguém. Agora, pastor Matheus, o rapaz fez uma pergunta aqui que eu também não pensei nessa possibilidade até hoje. E o que ele perguntou aqui é extraordinário. Ele perguntou assim: o anticristo será imortal? Creio que não. É, mas ele não morre, né? O texto diz que eles serão lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Essa, a Bíblia diz que eles serão lançados Eu vivos. penso que ele não poderá morrer enquanto o propósito dele não for cumprido. Assim como tem um texto que diz também nos evangelhos que Jesus, quando recitou a lei na sinagoga de Nazaré, tentaram matar Jesus lançando ele de um precipício, mas ainda não era a hora dele morrer. Como diz Apocalipse 20, está lá no capítulo 20 de Apocalipse, diz que na volta de Jesus, na segunda fase da volta de Jesus, a Bíblia diz que o diabo será preso, né, durante 1.000 anos e o falso profeta e o anticristo foram lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Então, dá-se a entender que ele não morre, mas na verdade ele não morre não por ser imortal em si. Ele não vai morrer por um propósito de Deus de lançá-los vivos. Isso aqui é até interessante, pastor. É até interessante que hoje, para quem sabe, o Lago de Fogo não foi inaugurado, né? E já que a gente sabe que o falso profeta e o anticristo não é um sistema, mas são duas pessoas que vão reger um sistema diabólico, a grande questão é que quem vai inaugurar biblicamente o Lago de Fogo e Enxofre não são os demônios e nem Satanás. Quem vai inaugurar são dois seres humanos que estavam a serviço das trevas. Isso é muito triste, né? A saber que quem vai inaugurar o Lago de Fogo e Enxofre são realmente dois seres humanos que estiveram a serviço das trevas e vão pagar um grande preço por isso. E só aqui para a gente finalizar isso, a grande pergunta é: se hoje, é por isso que Deus se manifesta na forma teofânica. Desde a queda de Adão, Deus começou a se manifestar de forma teofânica, porque se Deus viesse hoje na sua forma plena falar com o homem, Deus mataria o ser humano. O homem não aguentaria a santidade de Deus e ele morreria
a santidade de Deus acabaria com qualquer pessoa, até mesmo uma criança, mesmo ela tendo a sua inocência, mas ela tem um corpo do pecado, e o corpo do pecado não tem como suportar a santidade de Deus na sua plenitude. Então, no dia do arrebatamento, vamos ter um corpo transformado, um corpo incorruptível, até mesmo porque quando a gente chegar no céu, suportar toda aquela glória, suportar quem Deus é. Aí a pergunta é, se nós, para entrarmos no céu, vamos receber um corpo incorruptível, e o corpo daqueles que vão para o lago de fogo e enxofre? Que corpo eles vão ter? Outra boa pergunta. Perguntaram isso daí? Rapaz, a turma está fazendo as perguntas esquisitas. Perguntaram isso daí? É, então eu vou responder. Responde, responde. É, se o corpo da gente para o céu é incorruptível, para a gente suportar a santidade de Deus, a glória de Deus, quem vai para o lago de fogo e enxofre, creio eu, que vai receber um corpo indestrutível. É um corpo que não pode ser destruído pelo fogo, até porque Jesus disse que lá no inferno o bicho não morre e o fogo nunca se apaga. Você quer ver uma coisa? As pessoas quando morrem, Mateus, quando vai se abrir o corpo dela, você observa que tem cheio de tapurus. Os tapurus, os vermes que estão dentro do corpo, eles estão mortos ao lado dos ossos. Você pode observar, abrir um caixão que vai ver os tapurus mortos ao lado dos ossos. Por quê? Os bichos comem o corpo até onde pode. Então, aonde não tem mais onde comer, os bichos morrem. Aí Jesus disse que no lago de fogo e enxofre, no inferno, o bicho nunca morre. Por quê? O corpo nunca é destruído. Uhum. Então, quem vai para o céu vai receber um corpo incorruptível. E quem vai para o inferno, para o lago de fogo e enxofre, vai receber um corpo indestrutível. A pergunta nessa live é, a forma que você está vivendo está te garantindo um corpo incorruptível ou está te reservando um corpo indestrutível? É você que escolhe o corpo que você quer ter, é você que escolhe o corpo que você quer ter na eternidade. Hoje, você tem o corpo que você quer, mais forte, mais magro, você tem um corpo malhado, você tem um corpo mais seco. Enquanto você estiver na Terra, é você que escolhe o corpo que você quer ter. A hora que você morrer, quem vai escolher o corpo que você vai ter é o próprio Criador da sua alma. Então, decida bem a vida que você está levando, ande com a sua lamparina acesa, ande com a sua vida cheia do Espírito Santo, ande em temor, ame ao Senhor teu Deus, para que você não seja pego de surpresa naquele grande dia. Acerca desse dia e hora, ninguém sabe, mas a verdade é, se Jesus disse ninguém sabe, ele está dizendo, se prepara, faz a tua parte, anda em vigilância constante, deixa os maus hábitos, os maus costumes, deixa a vida promíscua para lá, leve uma vida de santidade, conforme está em Hebreus 12, 14, segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém jamais verá o Senhor. Então, sem santidade, ninguém verá Deus. Deus não tem uma moda, mas se Deus tivesse uma moda, seria que Pedro disse, sede santo como ele também é santo, em toda a vossa maneira de viver, sede santos. Essa seria a moda de Deus, se Deus tivesse uma moda a ser lançada. Então, vamos levar a vida conforme Deus quer. Pastor Mateus, foi uma aula extraordinária. Estamos aqui, parece que passou assim voando, 2 horas e 28 minutos. O pessoal está pedindo para indicar um livro. Posso indicar um? Agora, indica. Ó, aí. Você que está assistindo aí, me dê mais 30 segundinhos da sua atenção. Deus tem me dado a alegria de poder servir a igreja na área do ensino. E eu tenho feito isso com um prazer muito grande. E uma das formas que eu tenho cooperado no ensino bíblico tem sido através desse livro aqui, que é uma enciclopédia sobre a vida dos personagens bíblicos. Eu levei mais de 7 anos escrevendo esse livro, são quase 500 páginas. Não é daqueles livros que você lê da página 1 até a final, não sei o que você queira, mas é uma obra de pesquisa. Imagina que você tem que preparar, por exemplo, uma mensagem, um estudo sobre Paulo. Você vem aqui na letra P, às vezes tem 10, 15, 20 páginas te explicando a vida de um único personagem da Bíblia. Contexto cultural, histórico, geográfico, interpretativo. Às vezes, cronologia bíblica. João, por exemplo. Quanto tempo ele ficou preso em Patmos? Morreu em Patmos ou saiu de lá para entregar as 7 cartas do Apocalipse? Às vezes, questões de geografia bíblica, um personagem sai de um lugar e vai para o outro. Como que a gente entende essas distâncias?
polêmicas da Bíblia. Um exemplo disso, por exemplo, primeira família, Adão, Eva, Caim e Abel. Caim mata Abel, vai morar numa cidade chamada Nod. A Bíblia diz que ali ele se casa, tem filhos e forma toda a sua família. Muita gente se pergunta se a primeira família da Bíblia foi Adão, Eva, Caim e Abel. Caim se casou com quem? Como que a gente explica isso? Ele foi morar numa outra cidade? Havia uma cidade fora do Éden? Como que a gente trabalha essa possibilidade se tudo começa no Éden? Às vezes, contexto cultural, aqui eu concluo esse anúncio, pois que às vezes nós lemos na Bíblia, no nosso contexto cultural significa uma coisa, no contexto cultural da Bíblia outra totalmente diferente. Um exemplo disso é quando Deus disse para o povo de Israel, a terra que eu vou dar a vocês é uma terra que manda leite e mel. O leite, por exemplo, ali, é o leite literal, entretanto, o mel ali, o mel da Bíblia é diferente do nosso mel. Nosso mel, por exemplo, aqui no Brasil, é mel de abelha. O mel da Bíblia é mel de tâmara, fruto de uma árvore chamada tamareira, que dá no deserto, inclusive em Jericó. Então, é para um povo, dentro do contexto cultural do mel de tâmara, que Deus está dizendo, a terra que eu vou dar a vocês, ela manda leite e mel. O povo entendeu, então, foi o seguinte, o leite, Deus falou sobre as criações, e o mel sobre as plantações. Então, o que Deus nos disse é que Ele vai nos dar uma terra em que nela tudo que se cria e tudo que se planta serão superabundantes além das nossas necessidades. Então, para você que prega, ensina, é pastor, você que tem um chamado, que quer ser pregador, você que é líder de uma célula, que tem o desejo de entender mais a Bíblia, conhecer mais a palavra do Senhor, essa obra aqui vai te abençoar muito. Eu tive a alegria de ter a revisão dela pelo pastor Hernandes Dias Lopes, e o prefácio foi pelo saudoso Dr. Russell Shedd. Dr. Shedd escreveu que não, um prefácio que não conheceu outra obra em português que reunisse tantas informações sobre a vida dos personagens bíblicos quanto essa. Então, eu tenho certeza que é um material que vai te abençoar. Eu tenho o meu, irmãos. Ah, tá aqui, ó. O meu já tá aqui, ó. Tá aí. Nós estamos com a promoção aqui de frete grátis para todo o Brasil. Então, se você quiser adquirir essa obra aqui, eu tenho um celular que você pode mandar uma mensagem para o WhatsApp dele e eu vou te responder por lá, eu pessoalmente. Código 22999558919. Peraí que eu vou botar aqui, peraí. Quer fixar? Peraí, peraí. Não, vou colocar aqui 022. Isso, peraí. O frete é para todo o Brasil. 022, fala aí, pastor Matheus. 229... Ah. 9955 são 3955 8919. 8919. O nome do livro é Enciclopédia da Vida dos Personagens Bíblicos. Isso, 22999558919. Isso daí. Eu quero ter a alegria Eu não sei como é que fixa isso. Você tem que segurar apertar no comentário, vai ter a opção de fixar. Peraí, que eu fixei errado. Eita, Jesus, o que eu fiz aqui? Eu fixei o comentário errado, meu Deus. Mas tá... 22999558919. Ou quem talvez não conseguir pegar o número. Você está vendo aí em cima do pastor Júnior Trovão, onde está o nome ao vivo, o número de pessoas que estão assistindo a live, tem aí, pastor Júnior Trovão com o Matheus Soares. Clica aí que vai ter a opção de você entrar no meu perfil do Instagram. Aproveita, coloca para seguir lá. Tem muito pronto, fixou. Aproveita, coloca para seguir lá. Sempre tem mensagens sendo postadas, livros sendo indicados. Eu estou lançando agora um livro, dentro de poucas semanas, um manual bíblico expositivo sobre as parábolas de Jesus, trabalhando as 42 parábolas de Jesus dentro de um contexto cultural, histórico, exegético, interpretativo. É um material que vai abençoar demais, também vai ser uma obra de pesquisa. Segue lá no Instagram que você vai vendo as novidades, as mensagens eu vou postando lá. Aí você pode mandar uma mensagem também, inbox lá, e eu te respondo por lá, te passo esse contato do WhatsApp. Tem também uma arte lá sendo apresentada. É contigo, sou teu fã. Eu falei demais, gente, 30 dias sem pregar, pregador fica demais sem pregar, é isso. Pega lá e fala mais gente, de uma hora. Não, tô falando com o povo, foi uma aula extraordinária, nos abençoou demais. É, essa aula aí, o povo já tá pedindo o bicho, com certeza. Foi extraordinário. Eu tenho certeza aí que o povo que está nos ouvindo agora, olha, eu tenho o livro do pastor Matheus, está aqui, ó, de A a Z, a Enciclopédia da Vida dos Personagens Bíblicos. Eu tenho esse livro, é excelente, eu levo ele e ele me serve como fonte de pesquisa quando eu vou pregar. É extraordinário,
é um material enriquecedor que vai, com certeza, aguçar seus conhecimentos. E chama ele no privado ou pelo número que está aqui. Com certeza você vai se tornar um grande conhecedor da palavra e vai pregar com muito mais propriedade. Pastor Mateus, muito obrigado, homem de Deus. Foram mais de 2 horas e meia aí, mais de 2.000 pessoas acompanhando a gente sem parar. Deus continue abençoando a sua... O senhor aqui, e eu te agradeço de todo o coração. Ih, acho que a internet dele saiu aí, né? Mas agradecendo ao pastor Mateus aí, todos que estiveram conosco, que o Senhor Jesus continue abençoando. Eu vou deixar essa live salva aí, e você compartilha ela com as pessoas, baixa, que foi uma benção aqui. Só lembrando aos irmãos, que lembra do que foi ensinado aqui hoje, né? A escatologia, ela é interpretativa, ela não é histórica, ela é interpretativa. Então, nós procuramos, embasado na Bíblia, trazer uma interpretação à luz da Bíblia e também apresentamos aquilo que cremos, que a igreja não vai ser arrebatada durante a grande tribulação ou depois, mas antes da grande tribulação, com certeza. E creio que foi uma benção para os irmãos aí. Se eu consigo chamar pelo menos o pastor Mateus aqui para se despedir do povo aí, em nome de Jesus. Se ele consegue pelo menos se despedir desse povo aí. E ó, o telefone dele está aí, presta atenção, é 022, tá bom? 022. Pastor Mateus, se despede desse povo aí, agradecendo. Ora a Deus pela vida do povo, para nos abençoar e agradecer por tudo que Deus fez aqui nessa live abençoada. Amém. Gente, meu abraço a todos vocês, obrigado pela atenção, esse tempo todo que você teve conosco aí. Vamos em breve fazer uma nova live, pastor? Vamos escolher um outro assunto? Vamos sim, com certeza. Vamos sim. Semana agora certeza. A gente faz uma live nossa. Que Deus abençoe isso. A todos que estão assistindo. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família. Que Deus guarde a nossa nação. Que Deus repreenda a força desse vírus. Que Deus guarde o governo. Que Deus guarde cada cidade, cada estado. E que a mão do Senhor Deus esteja guardando os nossos idosos, as nossas crianças, protegendo o nosso Brasil para a glória do nome de Jesus. É o que nós clamamos em nome de Jesus. Amém. Obrigado por esse tempo. Que bom foi estar com vocês. Não esquece de ir lá no perfil, não. Manda uma mensagem lá. Daqui a pouco, você que está vendo a live, faz um print aí. Marca eu e o pastor Júnior Trovão stories no seu Instagram. Nós vamos repostar lá. Vamos sorriso para o print? Pronto. Pronto, marca lá. Meu amigo. Obrigado, tá? Eu que agradeço. Um abraço, obrigado por tudo. Paz do Senhor. Valeu. Amém. Valeu.